artigo 132, o regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a política de municipalização de escolas estaduais, o fechamento de turmas e de escolas, além do plano de atendimento escolar proposto pela Secretaria de Educação para 2020. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados: Geniana Guimarães Faria, subsecretária de Desenvolvimento da Educação Básica da Secretaria de Estado da Educação, representando a secretária de Estado, Júlia Figueiredo Goitacá Santana. Cadê Bárbara? Cadê ela? Cadê ela, subsecretária? Deixa eu só resolver um problema. Agora não vem cá falar. O que é que é? Convidamos também Daniele Gonçalves, diretora da Escola Estadual Reverendo Rafael Leonor. Convidamos Edson da Silva Bueno, professor de Educação Física da Escola Estadual Juscelino da Terra Pereira. Marcele Amador, diretora do Sindiut de Ribeirão das Neves e da Escola Estadual Jalmir Lopes Dias. Coordenadora-geral do Sindiut, Denise de Paula Romano. Pergunto a vocês se são essas três escolas que estão aqui, de todos os problemas de fechamento de turma, municipalização, são essas três que estão presentes? Cadê os nomes, gente, para compor aqui conosco? Convidamos também o Ezequiel, professor da Escola Estadual Coronel Simão Campos, de São João da Ponte. Convidamos a Judite, da Escola Estadual Padre Vidigal Nova Era. Mais alguma escola? Maria do Carmo de Oliveira, representando a Escola Estadual Lourenço Andrade Passos. Marcos Antônio Kaiser, da Escola Estadual Célia Pereira Mendes. Nós vamos iniciar, na medida que os nomes chegarem à mesa, a gente dá continuidade à nossa discussão. Convidar também a superintendente da SRE de Pouso Alegre, Alícia. Clícia. Clícia, superintendente de ensino de Pouso Alegre, para estar conosco. Nós vamos combinar, então, todos os que estão aqui, nós vamos conceder, então, 3 minutos, que nós queremos dar voz a todas as escolas presentes aqui nessa audiência. E, para isso, nós precisamos otimizá-la, considerando que vocês têm atividade daqui a pouco também na cidade administrativa, tá bem? Então, nós vamos começar exatamente com a Marcele, que está aqui representando a Escola Estadual Jalmir Lopes Dias. Nós vamos ter sempre... Vou chamar, porque tem muita gente agora. Não tem de cronômetro ali, não, gente? Nós vamos colocar o cronômetrozinho sempre ali naquela televisão, de modo que a gente possa... acompanhar o tempo e, com um minuto, sempre a coordenação aqui dos trabalhos pede para concluir. Então, a Marcele vai trazer a realidade da Escola Estadual Jalmir Lopes Dias. Mas, antes disso, agradecer a presença do deputado estadual Dalmo, que é presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa. Obrigada, presidente, pela presença, além da presidenta da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, deputada Leninha, que também é membro aqui da nossa comissão. Marcele, 3 minutos. Bom dia a todas, bom dia a todos. Meu nome é Marcele Amador, sou diretora do Sindiut, subsede Ribeirão das Neves,
Venho aqui representar a escola estadual Jalmir Lopes Dias, uma escola que fica na região do Pedra Branca, é bem divisa com Belo Horizonte, uma escola que tem uma história de 33 anos, uma escola com 27 turmas e que vai ser municipalizada, segundo esse governo Zema. O detalhe é o seguinte, nós estávamos em diálogo o tempo todo com a escola, tentando construir uma reunião junto à comunidade, e no dia 25 de outubro chegou a determinação de que a escola seria municipalizada. E aí fizemos uma agenda de lutas e foi colocado, não sei se por acaso, sem nenhum diálogo com comunidade, com profissionais dessa escola, que hoje, dia 6 do 11, eles deveriam estar presentes na cidade administrativa para escolher as suas escolas. É uma falta de respeito com a história dessa escola, é uma falta de respeito com a história de todos os profissionais, todos, ASG, secretários, professores, professoras, a comunidade não foi consultada, a comunidade ficou imensamente revoltada com essa situação. E o prefeito de Ribeirão das Neves, eu gostaria de fazer essa denúncia, que eu achei imensamente desrespeitosa a todos os trabalhadores em educação, foi colocado para ele, foi colocado dele para nós, que a comunidade estava imensamente satisfeita e que quem estava reclamando era o pessoal da educação fazendo zoeira. Esse foi o termo usado. Então, é um absurdo como estamos sendo tratados em todos os âmbitos desse país, federal, estadual e municipal. Eu me sinto honrada de defender os trabalhadores e trabalhadoras dessa escola nesta mesa. Agradeço imensamente à comissão, na pessoa da deputada Beatriz do Betão. Obrigada pela luta que tem travado junto a nós para defender a categoria. Estamos aqui, não vamos nos sentir derrotados, porque é um absurdo que 33 anos de história dessa escola sejam assim derrubados. Eu exijo, enquanto representante desses trabalhadores e trabalhadoras, que sejamos respeitados e respeitadas. Muito obrigada. Obrigada, Marcele. Nós vamos ouvir agora o representante da Escola Estadual, Célia Pereira Mendes, que é o Marcos, professor Marcos Antônio. Qual que é o município, professor? Cadê ele? Santana do Manhuaçu. O senhor, é o senhor? Tá aqui. Tem que vir para a mesa, então, para você poder falar. É, pessoal, o que é importante? Importante dizer à escola. É fechamento ou restrição de matrícula? É, a escola atende quem? A gente está tendo situações que a escola é a única no distrito, é a única naquela região toda, se o fechamento faz com que as crianças tenham que andar quilômetros. Então, essa identificação, né, da escola e da sua importância territorial também é importante que, ao fazermos a escuta das escolas, isso esteja presente. Então, nós vamos ouvir agora a Escola Estadual Célia Pereira Mendes, com o professor Marcos, e, na sequência, a Escola Estadual Lourenço Andrade, que é de Passos, a Maria do Carmo. Eu sou de Santana do Manhuaçu, sou professor do 1º ao 5º na escola Célia Pereira Mendes, lá em Santana, e também estamos com a mesma situação da municipalização do 1º ao 5º, que até a prefeita foi notificada que ela seria municipalizada e ela não tem nem prédio físico para arcar com o 1º ao 5º, e também nós também não queremos que municipalize a nossa escola, porque nós também temos trabalhadores no estado que fizemos o concurso 2014, estamos para tomar posse, agora com a municipalização, como vai ficar a nossa situação? Então, estamos representando esta parte da escola Célia Pereira. Eu acho que todos estão aqui buscando hoje, né, a defesa de nossos trabalhos. Certo? Só isso. Obrigado a todos. Obrigada, obrigada. O Marcos trouxe uma questão também importante. É, a gente tem se deparado com situações em que o município não quer, não sabia ou não tem condições de atender a demanda que está deixando de ser recebida pelo Estado.
Então, essa informação também é muito importante, tá bem? Quem tiver, por favor, socialize no momento da sua fala. Próximo, então, nós vamos ouvir a Escola Estadual Lourenço Andrade, que é de Passos, é a Maria do Carmo. Na sequência, nós vamos ouvir a Escola Estadual Jovelino da Terra, que é com o professor Edson. Bom dia a todos. Meu nome é Maria do Carmo de Oliveira, sou professora de sociologia da Escola Estadual Lourenço Andrade, em Passos. Vim relatar para vocês um pouquinho do que está acontecendo conosco na nossa escola. Há uns meses atrás foi feito um plano de estudo pelo atual governo de fechamento da nossa escola e junção dos sextos anos. Nós, dentro da comunidade, fizemos uma manifestação de reivindicação diante do governo, a postura de não fechamento da nossa escola, porque afetaria 406 crianças, quase 50 funcionários. É uma escola de comunidade central, mas ela atende a comunidade de periferia. E, assim, nós pensamos como que ficaria a situação da nossa comunidade? Como que esses alunos seriam recolocados dentro das nossas outras escolas, né? Sendo que eles atendem essas crianças de periferia e, assim, seriam locados para outras escolas bem distantes do seu bairro, da sua comunidade, que eles estavam colocados. E, assim, são alunos que estão conosco há vários anos, né? E, assim, a gente pensou, fez uma manifestação de reivindicação do posicionamento da nossa escola e pedindo não fechamento dela e além do desemprego que vai se causar com os outros professores, outros funcionários, outros SBs. Né? Estamos aqui lutando e reivindicando para o não fechamento e nem a junção e municipalização do prédio da escola. Obrigada. Obrigada, Maria do Carmo. Antes de nós passarmos para o Edson, que representa a Escola Estadual Jovelino da Terra Pereira. Qual que é a cidade, Edson? Hã? Edson é de Simonésia? Antes, então, da gente passar a palavra para ele, eu queria registrar e agradecer a presença do Moacir Gonçalves Marinho, que é analista de educação, e está aqui, que é da Promotoria de Justiça da Educação. Nós convidamos o Ministério Público para estar conosco e fazer essa escuta. Então, Moacir, agradecemos muito a sua presença por estar aqui conosco fazendo esse processo de escuta. Registrar também e agradecer a presença da deputada estadual Rosângela Reis, que está aqui conosco. Vamos ouvir agora o Edson e, na sequência, nós vamos ouvir a Escola Estadual Reverendo Rafael Leonora, Daniele. Muito bom dia a todos presentes aqui. Eu sou um professor que estou iniciando meu ciclo aqui em Minas Gerais. Eu prestei o concurso em 2017 e eu estou vindo de São Paulo por uma questão de sobrevivência mesmo. Cheguei aqui e me deparei com um problema que está acontecendo na nossa escola, Jovelino da Terra Pereira. Fica na zona rural, em Simonésia. A gente está tendo um fechamento da escola do primeiro ano do ensino básico, certo? E esse fechamento vai prejudicar algumas famílias por conta da falta de emprego, que já é visto em todos os estados. Um sinal sou eu que estou aqui em Minas Gerais, estou fazendo parte de um ciclo migratório que vem fazendo parte da educação no nosso país. Muitos professores estão saindo de suas comunidades e buscando sobreviver em outras regiões. Eu acho que todo ciclo migratório ele tem que ser observado como uma questão de sobrevivência. E eu creio que essa questão de fechamento de salas é uma questão que tem que ser observada com muito carinho por todos os professores e todos os profissionais, e principalmente aqueles que estão construindo as nossas leis e defendendo os nossos direitos. Porque eu creio que direitos, se a gente está tendo que lutar por eles, se a gente está tendo que defender alguma coisa que está na legislação, essa coisa
alguma coisa tem de errado nisso, porque isso deveria ser garantido. E nós não estamos conseguindo que isso seja garantido, e por isso nós estamos fazendo esse apelo aqui a todas as autoridades presentes, e estamos mobilizando os professores em busca disso. O fechamento das escolas é uma coisa que nos remete a conclamar as pessoas a lutarem pela garantia dos nossos direitos e por uma educação de qualidade no nosso país. Eu acho que as crianças também estão esperando por isso. A gente vê o sofrimento delas, muitas vezes, nos olhares deles, que a nossa educação está precisando ser garantida com uma qualidade que nós não temos tendo, até por falta de alguns recursos, falta de capacitação. Essa capacitação ela vem sendo cobrada através de ambientes virtuais, mas é difícil você falar sobre ambiente virtual quando a gente não conseguiu garantir uma educação de qualidade nem com um bom espaço físico. Isso é muito difícil. Então, esse fechamento de salas também entra nessa pauta da defesa dos direitos das pessoas a sobreviver. Certo? Essa é uma defesa muito importante, a defesa à sobrevivência, a defesa de um direito humano que é a sobrevivência. Muito obrigado e tenha um bom dia a todos. Obrigada, professor. Muito obrigada. Nós vamos ouvir a Daniele. Daniele. Diretora, Daniela? Diretora. Bem-vinda. Da diretora da Escola Estadual, Reverendo Rafael Leonor, cidade de Aimorés. Um bom dia a todos. Em nome da presidente, da deputada Beatriz Cerqueira, gostaria de cumprimentar os demais. Eu, como a Beatriz falou, meu nome é Daniele, estou na direção da Escola Estadual Reverendo Rafael Leonor de Aimorés. E estou aqui para representar as 27 pessoas que ficarão desempregadas, se caso acontecer a municipalização. E eu vim aqui para representar, para pedir, para mostrar a nossa indignação à não municipalização. Fomos comunicados na sexta-feira que a escola, a prefeitura de Aimorés, precisa do prédio da escola para colocar os alunos da escola municipal. E os nossos alunos? Cadê os direitos? Onde estão sendo garantidos os direitos dos alunos? Nós, aquela escola, desde 1982, foi fundada. A escola foi resgatada. Nós trouxemos a comunidade para dentro daquela escola, transformando os valores, a educação de qualidade que nós oferecemos, a educação integral, tem aula de música, horta. Trouxemos a comunidade para revitalizar a horta dentro da escola. Temos aulas de recreação, aulas de culinária. Eu duvido que alguma escola particular lá em Morez ou qualquer outro estado de Minas Gerais seja tão quanto boa quanto a nossa. E agora querem fechar a nossa escola? Com que direito? É não a municipalização. Vamos dizer não. E você, colega, que ficou de bracinhos cruzados, que acha que não vai ficar desempregado aí, o pessoal que vai migrar, os efetivos, que são poucos que temos na nossa escola, vai pegar a vaga lá, o seu contrato lá. E aí, as crianças vão ser colocadas aonde? Essa pergunta que eu faço, a indignação. Então, vamos pensar. Estou aqui para lutar para não fechar a escola. A comunidade não quer. A comunidade está nos apoiando. Elas não querem, porque a escola está boa. A escola não é só alimentação. A gente se preocupa com a alimentação, com a educação daquelas crianças. Nós queremos um futuro melhor. Agora, com o fechamento da escola, de forma alguma, é não a municipalização. E eu convido a todos vocês que estão em casa, sentados aí, de braços cruzados, para vir para a luta. Vamos lutar. É não. Não queremos e não aceitamos. E convido vocês para consultar o Facebook da escola. Escola é de estadual, R de reverendo, Rafael, R de Rafael, L de Leonor, Aimorés. Visite o Facebook e veja o que nós estamos fazendo para aquelas crianças, mudando a sociedade, para ter um futuro melhor, com as aulas de música, flauta. A única escola que eu duvido que tenha 67 flautas, fora a qualidade de ensino. Fazemos intervenção. Há muita, muita coisa boa naquela escola. Olhe para nós. Olhe para aquelas crianças lá, pelos empregos, pelas pessoas que vão ficar desempregadas. E os alunos?
Vão colocar a prefeitura, alunos da prefeitura, quando o Estado vai caber? Nós nem usamos a quadra, porque a documentação que tá sendo... Tem as burocracias, né? Uma quadra novinha para os alunos, para a comunidade. Aí vai fechar? Por quê? Economia de quê? A escola é muito boa, gente. Não podemos deixar. É não municipalização. Conclua. Acabou? Ai, desculpa. Ah, tá bom. Obrigado. Desculpa, gente. Não, tá bom. Obrigado, tá, gente? Obrigado. Não, tá bom. Fechamento da escola. Querem municipalizar a escola todinha. 27 desempregados. É não, gente. Não municipalização. Obrigada. Desculpa aí. Obrigada, obrigada, diretora. Nós vamos ouvir agora o Ezequiel, que está representando a Escola Estadual Coronel Simão Campos, São João da Ponte, e também a subsede São Francisco do Sindiúde. Depois do Ezequiel, nós vamos ouvir a Judite, representando a Escola Estadual Padre Vidigal, Nova Era. Bom dia a todos e todas. Em nome da professora Beatriz e da nossa deputada Leninha, Norte de Minas, né? Foi professora do meu irmão Daniel Dias. Muito feliz de estar aqui na mesma mesa com vocês nesse momento. Vim aqui, na verdade, fazer um desabafo, né? Fazer um desabafo pela realidade que nós estamos vivendo na educação de Minas Gerais. Já não basta o não pagamento do piso salarial profissional nacional. Já não basta as perseguições que a gente vem sofrendo dentro das escolas, as pressões com o DED. Já não basta os ataques do governo Bolsonaro, que todo dia que você abre o celular, né, no sentido de abrir, não abrir o celular, desculpe, é no sentido de você ver notícias mesmo, você só vê ataque, ataque, mais ataque, mais ataque. Agora mesmo mandou um pacote para tratorar o servidor público, né, gente? E eu fico pensando, eu faço a fala da colega ali, as minhas. Você que está aí dentro da escola, agora, na secretaria, com a SB, você que está aí como professor, que está boicotando a greve, que está boicotando a paralisação, você acha que o trator não vai pegar você, não? Acha mesmo, não? Pense, repense. Repense suas atitudes, porque o lugar de você é aqui, e se não der para vir... que você vá para a rua, que vai conversar com seus pais, conversar com os pais dos alunos, com os servidores, com a comunidade escolar, para falar a realidade. Que o governo Zema é um governo traíra, um governo traidor, que traiu a educação, porque ele falou de forma velada no programa e muitas pessoas foram enganadas. Muitas pessoas foram enganadas. Enfim, voltando à pauta aqui da Escola Estadual Coronel Simão Campos, lá em São João da Ponte, as informações são veladas. São veladas. Ah, mas isso não está acontecendo? Chega o ponto de eu ter que discutir com uma colega do sindicato ontem, quase uma hora de discussão no WhatsApp, ela não acreditando que a municipalização vai acontecer. Pois vai acontecer, gente. Levanta a bunda da cadeira, me desculpa a palavra. Levante-se, vamos para a luta. Vamos defender a educação pública, estadual, de qualidade. Não que as escolas municipais sejam ruins, mas nos municípios a interferência política é desastrosa, a perseguição política é desastrosa, e quem mora em São João da Ponte, e mora em Capitão Enéas, e mora em Vazelândia, e mora nas cidades pequenas, sabe o que eu estou falando. Quem mora em cidade pequena sabe como é que é absurdo de você estar na lista de classificação e não ser chamado. E passar um, dois dias, aparecer uma pessoa que nem na lista estava e ser colocado lá e vai para o Ministério Público. O que o Ministério Público faz? Nada. Nada. Isso aqui fica uma denúncia para o Ministério Público também, para poder rever as atitudes quanto à fiscalização da educação, principalmente nos municípios. Enfim, a Escola Coronel Simão Campos está com a suspeita de municipalização. O primeiro ao quinto ano da Escola Estadual Maria Beltrão de Almeida também está na fila. E o primeiro ao quinto ano do Condado do Norte, lá em São João da Ponte, também está na fila. E eu estou falando e eu tenho prova disso aqui. Quem quiser pode contestar meus dados. Muito obrigado. Obrigada. Nós vamos ouvir agora a Judite, da Escola Estadual Padre Vidigal, escola que nós realizamos aqui nessa comissão audiência pública,
do qual a Comissão de Educação, inclusive, já se posicionou por votação para que não houvesse nenhum processo de municipalização, seja das matrículas, seja da escola toda. Então, já estamos aqui nessa luta em relação à escola Padre Vidigal. Judite, com você, depois a Judite. A Lucimar está representando a Escola Estadual do Povoado de São Vicente. Bom dia a todos, meu nome é Judite, eu sou de Nova Era. Ô, Bia, eu queria te falar o seguinte, que agora nós não representamos só a Padre Vidigal, agora também tem a doutor Leão Araújo. Aquele dia que nós estivemos aqui, dia 20 de setembro, até então a nossa luta era só com a Padre Vidigal. A nossa luta vem desde o dia 8 de julho, junto à prefeitura, que simplesmente usa uma palavra horrorosa que quer absolver os nossos alunos. Nós não concordamos, nós somos a luta. Não só nós, igual o companheiro disse, né, que as pessoas estão sentadas na cadeira, lá em Nova Era não está, não. Lá em Nova Era, nós temos uma assinatura, um abaixo-assinado de mais de 10% da população da cidade. De 9 vereadores, 8 estão a nosso favor. Mas o que eu venho dizendo é o seguinte, inicialmente nós gostaríamos de ser ouvidos, né? E a superintendência regional de educação de Nova Era só veio nos ouvir aqui, aquele dia, né? Nós andamos aí 4 horas no ônibus com 48 pessoas para ela vir aqui, porque até então não tinha nos atendido, não tinha nos ouvido, né? Porque atender, pelo jeito, não está querendo atender. O que acontece? Eu vou dar uma resumida, porque a história é muito longa, nós viemos desde o dia 8 de julho. Entramos no Ministério Público, fomos atrás da Prefeitura, que nunca nos atendeu, fomos atrás da Superintendência Regional da Educação, o Bernardo está aqui, pode afirmar, fomos também na sala da Secretária Estadual da Educação e saímos de lá com esperança. Vocês acreditam assim? Não tem a sogra chamando esperança, né? Que a esperança é a última que morre. E nós saímos de lá esperançosos, porque ela disse o seguinte: se realmente não houve estudo técnico, se realmente não foi um processo democrático, se realmente não houve transparência, estarei do lado de vocês. Estou mentindo, Bernardo? Nós não gravamos por quê? Foi exatamente com essas palavras, sim. Nós não eu não falaria mentira na minha cidade, muito menos aqui em público. Eu poderia ter gravado no celular, mas nós não fazemos o jogo sujo de gravar uma pessoa sem a autorização deles. Temos foto, até então a superintendente achou que nós não teríamos ido lá, porque, assim, foi uma grata satisfação descobrir que em Nova Era todo mundo manda. Sabe a casa da mãe Joana? Desculpa se tem alguma Joana aqui. Porque tem uma funcionária da prefeitura lançou uma notícia no WhatsApp falando o seguinte, inclusive para os vereadores. Ha, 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 ha. Ganhamos aqui, a democracia ganhou. Pode publicar que agora é oficial. Oficial o quê? O que é oficial? Oficial para nós é documentação. A escola não foi informada, a prefeitura nunca nos atendeu, a superintendência regional de educação veio com aquela simpatia que eu te ofereço meu celular particular. Está gravado quando eu disse, eu não quero seu celular particular, eu quero que você nos atenda na superintendência, nunca nos atendeu, está fazendo uma pressão absurda dentro da escola, junto dos funcionários, pedindo para os professores já pedirem remoção. Fomos teve uma reunião com os professores e com os alunos, que era para entregar a nota, e a superintendência chegou lá falando, sabe o quê? Que a partir do dia 11 de novembro agora, de 11 a 18, estarão fazendo matrícula dos nossos alunos. Nós, eu quero até fazer aproveitar para fazer uma citação, o seguinte, lutar pelo que você acredita não é crime, é, no máximo, desobediência civil. O que seria da sociedade se não fossem os desobedientes? Desobediência civil é uma forma de protesto político que se opõe a alguma ordem que possui um comportamento de injustiça ou contra um governo visto como opressor pelos desobedientes. Em Nova Era, nós somos desobedientes. Nós lançamos uma campanha. Ninguém faz matrícula na rede municipal. Querem nossos alunos? Pois é, nós não queremos eles, não. Não queremos mesmo. Conclua. Inclusive, o nosso IDEB... Só um pouquinho, porque eu estou representando duas escolas. Pode ser só um pouquinho mais? Vou concluir. Tá, vou concluir. Então, é o seguinte, nosso IDEB é um dos maiores do Estado. A nossa escola é uma escola inclusiva. A nossa escola é a única do município que possui acessibilidade. Inclusive, passei para a Bia o trabalho que foi feito junto do TRE. Aí, agora, nós temos uma surpresa pior ainda, que a escola estadual Leão Araújo será fechada. A escola estadual Leão Araújo, ela tem de 140 alunos, de um bairro, de uma região
que é uma região complicadíssima, ela atende as crianças do Garimpo, Bom Sossego, Vila São Sebastião, Angu Duro, Capoeirana, Rio do Peixe e Córrego Frio. A questão é, para onde essas crianças vão? Até então, ô deputada, eles querem nossas crianças, mas não querem falar para onde vamos, não. Aquela situação das crianças encaixotada, tendo aula dentro, praticamente dentro de um caixote, porque eles estão fazendo reforma em escola, a toque de caixa, está acontecendo ainda. As crianças estão indo para a escola tendo que levar água de casa, porque não tem lugar nem para tomar água. Então, assim, eu estou aqui representando não só a Padre Vidigal, mas também a Doutor Leão. E quem se interessar pela nossa história, entra no nosso canal no YouTube, que é Judite Serri. Judite com Y, Serri com Y. Muito obrigada pela atenção. Obrigada. Ô, Judite, então só para a gente sintetizar. Leão Araújo é fechamento. Fechamento. E a Padre Vidigal é... Absorção de primeiro ao quinto. Primeiro ao quinto, negativa de matrícula. Negativa, né? De matrícula. Ok. Nós vamos ouvir... Ô, Judite, hoje precisa ser... Não, tranquilíssimo. Porque a gente tem muita escola para ouvir. Eu lamento a gente ter tanta escola para ouvir, porque se tem tanta escola para ouvir, quer dizer que tem tanta escola com problemas de fechamento, fusão de turma, municipalização. Mas também acho importante que a gente tenha esse espaço de escuta aqui. Registrar a presença e agradecer a deputada estadual Celise Laviola, que está aqui conosco. Obrigada, deputada. Vamos ouvir agora. A gente, deputada Celise, Rosângela, deputado Dalma, a gente combinou uma dinâmica aqui de escuta das escolas, na sequência da secretaria, e aí também as nossas intervenções. Lucimar, que está representando a Escola Estadual do Povoado de São Vicente. Depois, nós vamos ouvir a Mônica Correia, que é da Escola Estadual João Ferreira, e também do Sindiúti Subsede Ibirité. Muito bem. Bom dia, trabalhadoras. Bom dia, trabalhadores. E, em nome da nossa companheira Beatriz, Leninha, Betão, cumprimento aqui todos os trabalhadores aqui da mesa. Como Beatriz disse, eu sou Lucimar, sou agricultora familiar quilombola, não sou professora. Aí você está perguntando por que uma agricultora vem fazer aqui defender a educação, né? Nós vamos entender por quê. Eu estou aqui representando a Escola Estadual do Povoado de São Vicente, que está lá ameaçada de perder a turma de primeiro ao sexto. E aí, o que acontece? A escola está na luta, e aí, no domingo, teve uma reunião e os pais tomaram o compromisso de sair fazendo um abaixo-assinado contra o fechamento da sala. Então, está aqui, eu vou deixar com a comissão, eu trouxe aqui o documento para ser protocolado, trouxe a posição do prefeito aqui e do secretário de saúde, do secretário de educação, que ele fala que não tem o mínimo interesse, o município não tem interesse em assumir esses alunos, porque o município não tem condição, né? A outra coisa é que eu quero falar aqui, é que quando o Estado propõe uma loucura dessa, que eu vou chamar de loucura, né? Vocês aí são todos professores, estudados. Eu fui até a quarta série. Mas eu estou representando essa escola porque é a escola onde eu fechei a minha quarta série. Então, eu vim aqui representar ela. Então, assim, isso é uma loucura porque não leva em consideração o território. Não leva em consideração o território, porque tirar as crianças que estão na escola estadual e mandar para a escola municipal desse território que eu estou falando é muito longe. Tem criança que vai ter que andar, vai ter que sair, vai fazer uma caminhada de 19 a 20 quilômetros. E nós estamos falando de criança de até 6 anos de idade, né? Então, a prefeitura já posicionou aqui no ofício que não tem interesse em assumir esses alunos, porque já estão com a folha de pagamento no teto. É? Um minuto. E aí a escola vem pedindo à comissão que intervenha, porque a escola tem interesse nesses alunos. Agora, no momento, a escola está com 6 alunos. É pouco? É pouco. Mas, para quem está no campo, gente, esses alunos ficam lá em período integral. Por isso que eu falo, vai entender por que a agricultura vem aqui defender a questão da escola. Fica lá em período integral. Eu tenho aqui certidão, aqui, xerox de certidão, de 45 alunos que vão entrar ano que vem nesse período integral. Então, isso para nós é importante, porque enquanto as crianças estão na escola estudando, nós, mulheres agricultoras, mães dos alunos, podemos estar na roça trabalhando, puxando a enxada para garantir o alimento de toda a população brasileira.
Então, é por isso que eu vim aqui defender a escola do povoado de São Vicente e defender também todas as escolas. A gente vem aqui falar em nome de uma escola, mas a gente fala em nome de todas as escolas. Então, tá aqui, Beatriz, vou deixar, e Betão, e companheiro Leninha, vou deixar com vocês aqui o ofício do prefeito, o abaixo-assinado dos pais, que não querem que os filhos saiam da escola, que vão para outro lugar, falando aqui que é uma loucura do governo, não, que ele não conhece o território, ele não sabe a distância que os alunos vão ter que andar para chegar na escola lá do Campo do Juvento, a escola 21 de abril, ele não tem ideia disso. Concluo. Né? Ainda mais nesse solão, a gente está falando de criança menor de 6 anos. Então, eu vou deixar aqui com vocês que ela pedir que protocole esse documento para voltar para a escola, porque os pais me confiaram, os pais da comunidade inteira, das escolas me confiaram esse compromisso de vir aqui defender o território e defender que as crianças permaneçam na escola estadual do povoado de São Vicente. Vou deixar com vocês a cópia da certidão dos 45 alunos que vai entrar, que já vai começar ano que vem. Tá obrigado. Bom? Obrigado, então, agradeço, Simar. E parabenizo aqui o espaço, né? Parabenizo aqui o espaço. É preciso que a gente venha, sim, discutir educação e que a educação, assim como a agricultura familiar, não seja problema de só uma categoria, mas que seja somada com todos os trabalhadores. Obrigado, Lucimar. Você entrega aqui para a gente. Próxima é a Mônica Corrêa dos Santos, coordenadora do Sindiúti da Escola Estadual João Ferreira de Freitas. Onde que ela está? Qual que é o município? Ibirité. Joia. Da próxima, depois é a Janice Mendes, tá, gente? Bom dia a todos e todas. Eu venho representar não só o João Pereira, mas o Elza Cardoso, o Antônio Pinheiro Diniz e outras escolas do município, que a gente ainda não teve a certeza desse processo de municipalização. Algumas vão deixar de atender as turmas de primeiro ano e outras vão... Uma tem a intenção de fechar totalmente, que é a Escola do Canal. E o grande problema do município de Ibirité é que a prefeitura não tem como atender os alunos. A Secretaria de Educação, até a última semana que nós estivemos em reunião, não tinha recebido nada oficialmente do governo do estado e não sabia o que fazer, porque são aproximadamente 10 mil crianças no total, mas que é de entrada gradativa, né? A partir do primeiro ano, as escolas do Elza Cardoso e do Antônio Pinheiro Diniz já deixam de atender o primeiro ano. O João Ferreira de Freitas... Mentira. O João Ferreira e o Antônio Pinheiro, eles deixam de atender o primeiro ano. O Elza, ele deixa de atender uma quantidade de turmas. E na região que o Elza está, não tem outra escola, nem municipal, para atendimento a essas crianças. Então, a situação fica muito complicada. O município é um município... não muito grande, ele está na região metropolitana de Belo Horizonte, mas as distâncias são longas. Tem transporte municipal, que vive superlotado, e o receio é de que superlote as salas de aula das escolas municipais. Outro problema é com a questão do servidor. O servidor das escolas estaduais vai ser alocado onde? A gente sabe que o efetivo ele não vai ser demitido, ele não pode ser demitido. Tem a questão do contratado, que ele deixa de perder o lugar... Mas esses efetivos, eles têm cargos em outros espaços, outras escolas, outras redes. Então, a organização da vida deles está toda focada no cargo que eles têm no estado, às vezes em escolas de manhã, outras à tarde, mas vai desorganizar completamente, não só a vida das famílias, mas a dos servidores. Então, a gente está tentando o diálogo com o município e sabe que não tem espaço para as crianças. E nós não vamos aceitar... enquanto categoria de professores de primeiro ao quinto ano de Ibirité, que superlote as nossas salas. Porque aí vai cair, e muito, a qualidade do ensino. E é isso que eu tenho para dizer. A região do Canal e do Jardim das Rosas de Ibirité não tem escola municipal que vá atender a quantidade de alunos se a Escola Estadual Sandoval Soares de Azevedo deixar de atender. É uma escola que hoje atua com 12 turmas do primeiro ano. Então, se cair pela metade, não tem nenhuma outra escola municipal, nem pretensão de
construir ou de acabar a construção ali na região por falta de verbas, que tem uma obra lá que se arrasta há vários anos, desde a gestão passada, e não é concluída. Então, não tem onde colocar essas crianças. Obrigada. Obrigado, Mônica. Dentro dos 3 minutos certinho. Próxima é a Janice Mendes de Souza, mãe de aluno da Escola Estadual Simão da Cunha. Betim. Bom dia a todos. Estou aqui representando né, a Escola Simão da Cunha, mãe de 2 alunos né, da turma 1 do primeiro ano. Mas aqui, estou aqui né, para defender os interesses das mães né, das escolas, porque né, são 4 turmas no Simão da Cunha do primeiro ano. Né, e eu acho né, uma grande responsabilidade das pessoas que querem tirar né, a turma. E ontem tiveram reunião né, do sindicato com as mães, e tiveram muitas mães presentes lá. Estamos fazendo um baixo assinado né, em interesse da escola para defender... Né, e é só isso. Obrigada. É o Simão da Cunha em Betim? É. Simão da Cunha também tem outro problema que nós estamos tentando avançar. Desde o primeiro semestre, é importante a Secretaria de Educação que está aqui, anunciou recentemente o ensino médio técnico. Desde o primeiro semestre, o Simão da Cunha tem demanda para ensino médio técnico, a Secretaria não autoriza a matrícula. A escola tem à noite 12 salas de aula, está com 1 turma de ensino médio técnico, batalhando desde o início do ano para ter mais turmas de ensino médio técnico. Não conseguiu para o segundo semestre e não está conseguindo para 2020, embora tenha demanda para que os jovens possam cursar o ensino médio técnico. Né? Também é uma demanda que já chegou à Comissão de Educação e eu aproveito para registrá-la para a Secretaria de Educação. Nós vamos ouvir a Escola Estadual Padre Camargos, a professora Patrícia. É a professora Patrícia. Depois nós vamos ouvir o Jesuesley, que é professor lá em Salinas, Escola Estadual Levindo Lambert, além de ser diretor do Sindiute lá de Salinas. É a Patrícia. Vamos, o Jesuesley. Está aqui, Patrícia? Qual que é a cidade, Patrícia? Contagem, por favor. Aqui, ó, fala ali. Ó. Depois o Jesuesley. Bom dia a todos. Meu nome é Patrícia, sou professora e estou representando a Escola Estadual Padre Camargos, que também está passando pelo mesmo processo que a maioria da escola de fechamento de turmas. Inicialmente, a nossa escola vai perder 2 turmas da série iniciais, mas, gradativamente, ficarão sem escola 900 alunos. A escola é a única mais próxima da região do Riacho. Não há outra escola municipal para que possa atender a essas crianças que perderão as vagas nessa escola. É uma escola de referência. Início de ano, até o momento, há lista de espera de pais querendo uma vaga nessa escola. Né, por ser uma escola de referência. Nós não estamos defendendo apenas nosso trabalho como professores, porque também estarão em risco as ASBs, que com a diminuição de redução de turma também perderão o seu emprego, as ETSBs, as secretárias. E o interessante é que sempre, em todos os governos, e principalmente nesse atual, o ataque é sempre da educação. Né? A educação é a primeira a sofrer corte, os professores são os primeiros a ser perseguidos. Em momento algum, nós vimos uma política de investimento. Sempre colocam a educação como gasto. A educação não é gasto, a educação é investimento. A maioria dos países que conseguiram sair das suas crises... foram porque investiram em educação. Então, estou aqui representando a Escola Padre Camargo e também nós somos contra o fechamento de turmas, somos contra a municipalização da escola, porque
Existem professoras efetivas, existem pessoas que dependem desse trabalho nas escolas. Municipalizando, o que, que vai ser feito com essas pessoas? Remanejar? Existem tantas escolas municipais para atender essa demanda? Então, estou aqui também apoiando o não fechamento dessas turmas. Só isso. Obrigada. Patrícia, muito, muito, muito obrigada. É, eu acho que depois já poderíamos deixar aí um requerimento para outro momento, para aprovação aqui da comissão, discussão que a Patrícia trouxe, outros colegas trouxeram, é, qual é a previsão de não contratação para 2020, caso este plano de atendimento permaneça como está. Precisamos perguntar para o governo quantas, qual vai ser a redução, ou melhor, qual o número de demissões que serão feitas. Quantos empregados da educação nós teremos em 2020 se esse plano de atendimento persistir como está? Imagino que o governo tenha esse levantamento da redução do quadro pessoal, caso persista esse plano de atendimento. Nós vamos ouvir o Jesuesley, agora de Salinas, Escola Estadual Professor Levindo Lamberti. Depois nós vamos ouvir a Escola Estadual Coronel José Gomes de Araújo, de São Domingos da Prata, a professora Maria Geralda. Então, boa tarde a todas e a todos. Eu trago aqui uma denúncia por parte da comunidade escolar da Escola Estadual Professor Levindo Lambert, que, de uma hora para outra, da noite para o dia, com um plano de atendimento, foi notificada que não poderia mais receber os sextos anos. E cabe lembrar que é uma escola periférica que atende a 14 bairros da cidade de Salinas, que fica na mais longínqua distância do centro da cidade. Então, e a escola simplesmente recebeu essa notícia com o argumento da SRE de que estava sendo contemplada com os primeiros anos em tempo integral, sendo que nos últimos dois anos a Escola Estadual Professor Levindo Lambert esteve sempre entre as melhores da cidade. Então, como escola estadual, a primeira em todos os resultados de provas do Estado ou da nação. Então, a comunidade escolar está revoltada, levantou a questão e nós fizemos com que houvesse uma mobilização e conseguíssemos contornar, fazendo com que a SRE autorizasse que fossem abertas pelo menos duas turmas. Não atende a nossa demanda, mas pelo menos nós conseguimos que houvesse um retardamento, vamos dizer assim, porque se fecha o sexto ano, em quatro anos, a Escola Estadual Professor Levindo Lambert, ela não existirá mais. Lembrando que, para essas escolas que são oferecidas o tempo integral, faz necessário que haja um estudo extenso sobre há realmente a possibilidade de que esses alunos fiquem na escola em tempo integral. Os nossos alunos, nós somos de uma comunidade pobre, que eles precisam trabalhar para ajudar mães e pais. Então, os alunos vão sair da escola, vão procurar outras instituições. Isso implica que a Escola Estadual Professor Levindo Lambert está fadada a fechar. Então, isso foi denunciado por nós, quando não se ventilava a municipalização, e um deputado desta casa fez, na maior escola de Salinas, um showmício no salão de festas, a fim de falar que o que nós denunciamos era fake news. A fake news deu no que está acontecendo nessa audiência. Então, foi a primeira fake news que deu certo, porque nós denunciamos o fechamento de duas escolas em Salinas e o deputado foi lá para falar que era fake news e que não havia isso. O processo foi acabado em setembro, mas agora, na semana passada, o Levindo Lambert recebeu essa notícia. Então, nós não podemos nos calar diante do fantasma da municipalização. Então, todos os municípios temos que estar de mãos dadas. O Sindiúd está aí para lutar por todos os municípios, mas nós precisamos denunciar. Então, fica aqui, ninguém solta a mão de ninguém. Obrigado. Obrigada, Jesuesley. Nós vamos ouvir a professora Maria Geralda, que
está aqui representando a Escola Estadual José Gomes de Araújo, em São Domingos do Prata. Está aqui conosco, gente, a professora. Depois, já pode se organizar e se aproximar, o professor Rafael Toledo, que vai falar em nome das escolas estaduais do Vale do Rio Doce, e também diretor estadual do Sindiut. Bom dia a todos. Sou da Escola Estadual Coronel José Gomes de Araújo, do município de São Domingos do Prata. Nossa escola é uma escola de distrito, é uma comunidade pequena e é o único centro referencial de cultura que tem naquela comunidade. É uma escola com mais de 50 anos, né, de sobrevivência ali, educando, né, os cidadãos do distrito. E o que chegou com o plano de atendimento? Que não teríamos mais nossas turmas de anos iniciais. Né? Fechariam simplesmente, né, sem um diálogo, apenas o comunicado de que não teríamos as turmas de anos iniciais. E, consequentemente, as turmas dos anos finais, assim que forem concluindo o nono ano, seriam eliminadas, chegando ao fechamento total da escola. E o que é uma escola numa comunidade de 600 habitantes? Uma comunidade pequena, ela vive, ela nasce e gira em torno de uma escola. Né? Acho que todo mundo tem conhecimento disso. É o território, é ali que marca a identidade da criança. Formar o cidadão ali do campo. Então, a nossa escola é uma escola do campo que precisa sobreviver. E não será municipalizada. Nossos alunos serão transferidos para uma escola estadual de outro distrito. Né? O distrito vizinho. Muitas crianças, entre ida e volta, terão que viajar 32 quilômetros. Crianças com a idade a partir de 6 anos. Simplesmente para uma economia porca no Estado. Não se economiza com educação. Educação é investimento, isso já foi falado aqui. É uma escola pequena, é uma escola de qualidade, é uma escola que preserva, né, a lógica da construção de uma comunidade rural, com seu cidadão se formando ali, criando sua identidade. Mas o nosso governo, para isso não importa, vidas não importa, pessoas não importa. Né? Então é isso que a gente veio fazer aqui hoje, fazer esse desabafo. Falar que uma escola numa comunidade pequena é a vida da comunidade. Não é só questão de emprego, não. É questão de vida mesmo. Tudo gira em torno de uma escola. E simplesmente fechar? Que desrespeito é esse? O que vai virar aquele prédio? Criadouro de ratos? Um espaço público para ser vandalizado? E os cidadãos daquela comunidade? Serão esquecidos ali? Cadê o respeito? O respeito com a comunidade rural. Conclua. Com as pequenas comunidades. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, Maria Geralda. Nós vamos ouvir agora o Rafael. Está vindo aqui falar em nome das escolas estaduais do Vale do Rio Doce. Na sequência, Thaís e Cristina, da Escola Estadual Santo Apolinário. Bom dia a todos. Nós estamos aqui para fazer, primeiro, a denúncia de que, no Vale do Rio Doce, nós temos recebido reclamação de escolas com fechamento, como é o caso da Rafael Leonor, lá de Aimorés, que foi trazida aqui pela nossa diretora da escola.
E também fechamento de turmas de primeira série do ensino fundamental nas escolas Alexandre Peixoto da Silva, Eusébio Cabral, Israel Pinheiro, João Amâncio Sobrinho, que fica em Boa União, em Tabirinha, Pedro Faria, Presidente Tancredo Neves, Professor Paulo Freire, São José, São Tarcísio, Vila Isa e José Teixeira Franco, que fica em Aimorés, no distrito de Expedicionário Alício. Todas as outras escolas que eu mencionei são do município de Governador Valadares. Nós também recebemos, na última madrugada, não deu para anotar aqui, mas a escola estadual Maria Guilhermina Pena também está sofrendo com o mesmo processo de retirada dos primeiros anos de ensino fundamental. Há outras questões que são importantes, mas o que nos chama a atenção é que há escolas que todo o seu grupo de atendimento, né, todo o seu perfil de atendimento está sendo retirado praticamente. Então, nós estamos verificando, por exemplo, que na escola da penitenciária de Governador Valadares, que fica no distrito de Vila Nova Floresta, acontece a mesma coisa, escola estadual São Judas Tadeu, na escola estadual São Francisco de Assis, que fica no centro de internação, e nós também percebemos problemas na escola estadual Dário de Oliveira, que fica no distrito de Alto Santa Helena, em Governador Valadares. Então, uma série de escolas que estão passando por esse problema de não ter o seu plano de atendimento conforme é a praxe, né, num sinal muito claro de municipalização, deixando muitas comunidades sem atendimento escolar. Além dos casos que eu mencionei, me chama muita atenção, por exemplo, nós fizemos agora há poucos dias uma audiência pública aqui na Assembleia, com a participação também da Comissão de Educação, em que nós discutimos sobre a Escola Estadual São Tarcísio e uma série de decisões ou de proposições foram feitas, e a escola está, de uma vez só, perdendo 4 turmas do seu total de 6. A Escola Estadual João Amâncio Sobrinho, que fica no distrito de Boa União, em Itabirinha, ela está perdendo, de uma vez só, me parece que 2 ou 3 turmas, está anotado aqui, depois eu vou fazer o relatório por escrito, mas o que, que acontece? Essas turmas, elas vão ter que, meninos de 6 aninhos, vão ter que estudar a 7 quilômetros ou a 18 quilômetros de distância do distrito, tendo uma escola no centro do distrito. Então, essas situações, fora as outras todas que nós temos convivido lá na região, por exemplo, as escolas que eu falei aqui de Governador Valadares, que são em torno de 8 ou 9, todas essas escolas não têm comunidade com escola estadual próxima. Então, as crianças vão ter que ser retiradas daquele ambiente em que elas trabalham e vão ser removidas para outros ambientes, e nesses ambientes elas não vão estar integradas à sua própria comunidade. Houve um processo de municipalização recente, iniciado em 2013, por um governo que eu prefiro não me lembrar dele, mas, naquela época, pelo menos havia um compromisso de compensação. As escolas municipais ficariam com o 1º ao 5º ano, isso aconteceu em Governador Valadares, com 10 escolas municipais. Então, elas ficariam com o 1º ao 5º ano, enquanto as estaduais da mesma comunidade receberiam do 6º ao 9º. O Estado não cumpriu com essa contrapartida de receber os alunos do 6º ao 9º. Os prefeitos de Governador Valadares, a anterior Concluo, e o atual, têm brigado por essa situação, e parece que há uma promessa para o ano que vem. Mas é preciso que se atenda à demanda do plano de atendimento das escolas, que tem muitos alunos lá que vão ficar sem atendimento, vão ficar precarizados se não houver mais atenção, tá? Bom, obrigado. Obrigado. Um abraço a todos. Estou reassumindo aqui, está tendo uma manifestação grande também aqui dos eletricitários, né, da CEMIG, aqui fora, então nós estamos revezando aqui. Agora é a Thaís Cristina, da Escola Estadual Santo Apolinário.
Escola da onde? Simonese. Simonese. Bom dia a todos e a todas. Eu estou aqui representando a Santa Apolinário do Distrito de Alegria, em Simonésia. Essa escola ela tem uma turma de educação integral e está sendo cancelado para o ano que vem não ter, né, atendimento a essa turma devido a essa sala que os alunos estudam não ser sala ociosa, né, que eu acho um absurdo, né? Porque se tem a turma, tem a sala no horário vago para essa turma, por que não atender essa turma? Só porque ela não é ociosa à tarde. São 25 alunos que, né, serão deixados de ser atendidos. São 4 servidores que serão dispensados, não terão contrato, né, nessa escola. Mas nós temos 5 escolas no município de Simonésia, onde todas elas sofrerão com isso, né? E eu estou aqui para poder mostrar a nossa indignação, né, com o descaso com a educação, o desgoverno do Romeu Zema. E a gente pede, né, para poder ver, ter solução nesses casos, porque não pode continuar do jeito que está, não. É. Muito obrigado. Obrigado, Thaís. E agora é a Thaís Rocha, da Escola Estadual Senador Machado. É de Moeda. Thaís Rocha. Não se encontra? Está aí? É você? É de Moeda? Próximo é o Paulo Grossi. Se prepare. Bom dia a todos. Eu sou da Escola Estadual Senador Melo Viana, de Moeda, sou professora. Também trabalhei esse ano na Escola Estadual de Belo Vale, que é a Gama Cerqueira. Em relação, eu acho muito importante a gente focar aqui no fechamento de turmas. Na nossa escola em Moeda, nós provavelmente teremos o fechamento de 2 turmas no ano que vem. Além de, a gente vai ter uma superlotação no ensino fundamental. Atualmente, a gente pode ter, no máximo, 34. E, com a nova resolução, a gente vai ter 38 alunos numa sala de 42 metros quadrados. Então, alunos de 6º ano, que vêm de turmas da escola municipal de mais ou menos 10, 12 alunos, eles vão simplesmente cair numa turma de 38. Nós somos um município muito pequeno. A gente tem, é a única escola estadual do município. Ela fica no centro. E a gente tem algumas outras situações que acontecem lá que eu achei que foi pouco abordado aqui. Essa questão das nossas paralisações picadas, a gente é muito pressionado na nossa escola a não parar. Isso acontece com regularidade. Nós estamos com os 2 turnos parados hoje, isso praticamente é um milagre para nós, só que nós temos só 2 professoras aqui, eu e mais uma. Infelizmente, o resto não, né, não se atentou a vir. Mas o que eu acho importante a gente pensar é o seguinte: a gente é pressionado a não parar e a gente está sujeito à reposição em relação ao transporte público rural, porque o nosso público é rural. Então, a direção impõe a gente o dia que quer parar de acordo com o dia que o ônibus da prefeitura quer rodar. Então, a gente também tem uma pressão em relação a isso. E eu acho que, muitas vezes, a presença de muitas pessoas aqui na Assembleia ela acaba sendo defasada por causa dessa pressão que a gente tem. Uma outra coisa a ser discutida, que eu acredito que é sempre discutida aqui, é essa questão do piso, né? Que a gente está aqui 11 anos esperando o piso, isso está praticamente sendo esquecido. Claro que a gente tem que pensar no fechamento de turma, mas eu acho que a gente tem que ter uma visão mais geral. Eu acho que o nosso 13º, né, também, o que está acontecendo? A gente está enxergando que tem outras categorias que estão conseguindo negociar o 13º de uma forma que a gente não tem nem como começar a discutir como eles. Então, a educação realmente está ficando de lado. A gente sabe que o governo Zema está investindo 17,5%, enquanto ele é obrigado a investir 25%. Então, aonde que está sendo cobrado isso? E, mais importante de tudo, eu acho, que a gente só vai conseguir a atenção das comunidades, principalmente em Moeda, que a gente tem uma comunidade extremamente tradicional e que eu acho que nem está enxergando que ontem, no dia 5, o governo Bolsonaro entregou
um projeto que pretende extinguir todos os municípios que têm menos de 5 mil habitantes ou que têm 90% da renda que vem de fora do município. Então, Minas Gerais, numa situação dessa, vai perder mais de 200 municípios até 2024, se ninguém fizer nada a respeito, né? Então, além de perder escola, nós vamos estar perdendo município, né? Nós vamos estar perdendo muito mais do que só escolas e só turmas e só até alunos que estão sem emprego. Fora que os designados do ano que vem, eu, graças a Deus, sou efetiva. Graças a Deus não, graças ao meu trabalho e meu estudo também. Mas os designados, eu acho que eles têm que ficar mais ligados e comparecer mais, porque até agora a gente não tem nem resolução do ano que vem. Isso nunca tinha acontecido. Sempre no início de novembro a gente já tinha resolução de designado, né? Então acho que a gente tem que ficar mais ligado e partir mais para a luta. Eu acho que a gente ainda está muito parado, tá? Então gostaria de agradecer a todo mundo. Muito obrigada. Obrigada. Pessoal, conforme eu havia combinado no início dos trabalhos, quando iniciasse a votação no plenário, nós suspenderíamos para que os deputados pudessem votar e retornar. Então, vai ter votação no plenário agora. Então, os trabalhos estão suspensos por tempo indeterminado. Eu tenho que falar essa frase. São alguns minutos. A gente vota e volta, tá bem? A mesa pode continuar aqui, ou é o tempo para a gente ir ao banheiro, tomar uma água, mas daqui a pouco a gente volta, tá bem? A gente só vai votar. Bem? Convidados para a mesa para voltarem. E vamos dar sequência à escuta. Vários deputados vão acompanhar aqui a nossa audiência. Isso é importante para a gente, né? Que mais deputados e deputadas possam fazer esse processo de escuta. Podemos retomar e abrir? Os trabalhos estão reabertos. Nós queremos, então, chamar o professor da Escola Estadual Efi Rolfes, de Viçosa, também diretor estadual do Sindiúte, Paulo Grossi. Na sequência, nós vamos ouvir o Marco Antônio, que é professor e está aqui representando a Escola Estadual João Augusto de Carvalho, Simonésia. Mesma dinâmica do período anterior, cada intervenção de 3 minutos, que a gente tem muita escuta e encaminhamentos para serem feitos. Boa tarde a todos e a todas. Queria cumprimentar a nossa companheira deputada Beatriz Cerqueira. Em nome dela, cumprimentar todos os membros da mesa, os que estão aqui, né, os que já estiveram. Hoje eu venho falar em nome mais do que da minha escola. Eu venho externar toda a nossa tristeza, né, e profundo pesar com tudo o que está acontecendo, né, na educação mineira. Porque a gente não pode tratar o problema do plano de atendimento, né, sendo enxugado, diminuído, a municipalização com fechamento de escolas, como se fossem demandas pontuais, né, de algumas escolas e de algumas regiões. Na verdade, nós temos que entender, de fato, como realmente é, né? É um desmantelamento, é uma destruição completa da educação mineira e que vai afetar a vida dos nossos alunos, que vai afetar a vida dos nossos trabalhadores e de toda a comunidade escolar, porque o fechamento de uma escola é o fechamento, né, do modo de vida de muitas pessoas, de talvez milhares. E se a gente for olhar para o Estado como um todo, é o modo de vida de milhões de pessoas que vão ser afetados. Então, vem falar aqui em nome das escolas, né, da minha região de Ervalha, né, que a subsede Viçosa atende. É o caso da Escola Estadual Professora Vivica Rocha. É uma escola estadual que atende ao município há mais de 50 anos. Ela está sendo fechada, né, porteira fechada, porque é um processo de municipalização total. A escola atende só o primeiro ao quinto ano e, por conta disso, a escola está sendo, né, fechada, com as matrículas sendo restringidas. Esse ano agora, de 2020, o primeiro ano, mas vai atingir também, né, as outras matrículas no decorrer dos próximos anos. Nós temos lá em Ervalha também a escola, né, Dom Francisco, que está para ser municipalizada o primeiro ao quinto ano. É uma escola de zona rural, que fica na comunidade do Cariço, né, a mais ou menos 15, 17 quilômetros da sede, que é Ervalha, em que essas crianças vão ter que pegar o transporte todos os dias para poder estudar no município.
E aí, o que, que a gente tem ouvido? Ah, o município vai receber a escola, vai reformar e vai dar um atendimento digno a essas crianças? Não. Em Ervalha, nós temos um prefeito que está no mandato quase que tampão, porque houve uma eleição extemporânea, e ele quer a escola Vivica Rocha para demoli-la, pasmem, para demolir a escola e, no lugar dela, construir uma rodoviária. Porque, dessa forma, ele pensa, está garantida a reeleição dele para o ano que vem, né? Daqui a alguns meses, já podemos dizer, porque nós estamos em novembro, então já não são nem mais um ano, né? São daqui a 11, 12 meses, está aí a eleição novamente. Então, esse é um cenário dramático que nós estamos vivendo em Ervalha. As professoras sofrendo assédio moral da Superintendência Regional de Ensino de Ubá. Eu venho trazer aqui essa denúncia para a Comissão de Educação. A superintendente esteve pessoalmente na escola, praticando assédio moral contra a diretora, que está grávida, alegando que ela é uma funcionária do Estado e a obrigação dela é cumprir as ordens do Estado e não dar ouvidos a sindicato. Foi isso que a superintendente disse para ela. Uma mulher que está grávida e que está impedida pela superintendência de mobilizar a comunidade escolar, que não está sabendo da gravidade do que está ocorrendo. Porque são pessoas muito carentes, né? Pessoas muito simples, algumas que moram na zona rural, porque a escola da zona rural não consegue atender todas essas crianças. Então, elas vão estudar na cidade e estão com seu direito à escola negado. Porque, se a escola for destruída, o município não vai ter a capacidade de absorver e, muito provavelmente, elas serão destinadas até para outras escolas dos municípios circunvizinhos. Para concluir, na noite de ontem, né, como a gente sabe que é muito triste ver a situação dos outros, né, agora eu me entristeço com a situação da minha escola, né, que a Bia acabou de ler, que é a Escola Estadual F. Rolfes. A nossa escola completou, né, 53 anos de idade, vai completar no ano que vem 54. É uma escola muito reconhecida pelo seu bom trabalho, é uma escola vizinha ao Colune, né, a melhor escola pública do Brasil, na mesma rua, e que nós atendemos do primeiro ao quinto ano até o terceiro ano do ensino médio. A gente fala que a gente forma os nossos alunos, né, do começo até o final, por trabalhar com todas as modalidades de ensino. Então, faz parte da dinâmica da própria escola a gente atender aqueles alunos que vão do quinto ano, vão formando o sexto, até o ensino médio. E isso está para acabar. Foi negada, na noite de ontem, apareceu no sistema, as matrículas do primeiro ano, que é a porta de entrada da escola, e vão destruir com um dos melhores primeiro ao quinto ano da região. É o segundo melhor da Superintendência Regional de Ensino e um dos melhores de toda a região, e vão repassar ao município que não tem a mínima capacidade de absorver essas demandas, porque não tem escola. O município está pelejando para se reorganizar, para conseguir atender a sua própria demanda. E agora o Estado vai despejar sobre ele a demanda de uma escola de excelência e que será fechada. E aí eu concluo para dizer que nós viramos gado. Todos nós que estamos aqui para a Secretaria Estadual de Educação, nós viramos gado, nós somos um rebanho que você pode fechar a porteira e vender o gado para um comprador, aí você pega o outro rebanho e você muda o pasto, então você sai desse pasto aqui, você vai para o outro, e nós não podemos aceitar isso. Trabalhador, né, estudante, os profissionais que estão nessa escola não são gado, não são rebanho, para que a Secretaria de Estado de Educação trate-os dessa forma, trocando pasto onde um vai trabalhar, onde o outro vai estudar. A escola não pertence ao Estado, a escola pertence à comunidade, e a comunidade merece e deve ser respeitada. Obrigada, Paulo. Nós vamos ouvir agora a Escola Estadual João Augusto Simonésia, o professor Marco Antônio. Depois, nós vamos ouvir... Depois do Marco Antônio, nós vamos ouvir o Gilber, da Escola Estadual Teutônio Vilela, de Uberlândia. Marco Antônio, está aí? Não? O Gilber? Aqui? De Uberlândia? Está vindo. E depois do Gilber, o Rodrigo. Depois eu falo, eu chamo de novo as pessoas que, porventura, não estão aqui agora. O Rodrigo, que é da Escola Estadual Antônio Felipe Salles.
Bom dia a todos e todas. Meu nome é Gilbert, sou professor da Escola Estadual Teotônio Vilela, sou também da subsede de Uberlândia. Mas eu vim aqui comunicar, além da situação da nossa cidade, que está ocorrendo nesse plano de atendimento, que eu preferiria chamar de plano de desatendimento, porque quando você cria um nome de plano de atendimento, a expectativa é que a comunidade vai ser atendida, e não desatendida. Um plano de atendimento para desatender a comunidade escolar. Nós temos escolas que não vão ter mais matrícula de 6 do primeiro aninho na nossa cidade, escolas que o 6º ano não terá matrícula, escolas em que as turmas estão sendo reduzidas, nós não sabemos, de ensino médio estão sendo reduzidas, não sabemos para onde vão, e escolas como a minha, por exemplo, que sem nenhuma pesquisa o governo decidiu que vai ter 5 turmas de ensino integral do ensino médio, e para isso ele vai fechar o ensino fundamental, porque na prática é isso. 5 primeiras turmas de ensino médio esse ano, ano que vem 10, e na minha escola o público que estuda é de uma comunidade intitulada de Pequis e Monte Hebron, que não tem escola municipal. Então você fecha a demanda para esses alunos que não têm sequer escola municipal para matricular, eles vão de ônibus estudar na nossa escola, e você vai fechar 5 turmas de ensino fundamental para gradativamente municipalizar. A gente entende isso. É um projeto que ninguém, às vezes as pessoas não percebem de primeira que a escola será fechada, mas na prática isso vai acontecer. Não há essa demanda para ensino médio integral, mas há uma imposição para boicotar a matrícula dos outros. Boicotando a matrícula dos outros, nós não será permitido que o ensino fundamental aqui numa escola de 38 anos funcione. Eu gostaria de olhar para o governador, olhasse para mim e pensasse um pouquinho. Governador, você já estudou numa escola pública? Você já dependeu de uma matrícula em escola pública? Eu acho que o senhor governador, quando edita esse tipo de medida, cortando escola de pobres, parece que nunca passou dentro da escola. Eu gostaria que você olhasse para mim, governador, se colocasse na posição daqueles alunos que precisam se matricular. Governador, é para atender, não desatender. Ué, que coisa é essa? Que governo é esse? Que governo é esse que chega aqui para desatender os pobres? Desatender os pobres. Tirar a escola pública dos pobres. Me olha, governador. Vem conversar comigo dentro da minha escola, junto com meus alunos. Vem olhar na cara de cada aluno que você está fechando escola. Vem olhar na cara de cada aluno que você está fechando escola e dizer, você está tirando a escola deles. O lugar onde eles vão lanchar. O lugar onde eles vão ter um pequeno amparo. Muitas vezes eles não têm nem pais, nem mães que conseguem cuidar. Aí vem você, governador, e vai e fecha a escola de pobre? É isso? É isso, Zema? Te convido, vai conversar comigo, com os alunos, na minha escola, Escola Estadual Teotônio Vilela, ensino fundamental, vai lá na cara de cada menininho, lá do Monte Hebron e do Piquis, para ver se é justo isso que você está fazendo com eles, com o nome de plano de atendimento. Desatendimento. Vergonha. Obrigada, professor Gilber. Vamos ouvir agora o Rodrigo, da Escola Estadual Antônio Felipe Salles. Está aqui? Rodrigo. Depois o Rodrigo, a Ana Farias, de São Geraldo Piedade, da Escola Horto Vinhatico. Isso. E depois, se o Marco Antônio de Oliveira estiver aqui com a gente. Rodrigo. Cambuí, escola? Boa tarde, pessoal. Eu venho aqui representando a subsede do Sindiúti de Pouso Alegre. Eu sou professor da escola de Cambuí, mas eu queria deixar algumas palavras, porque me está parecendo que a educação no estado de Minas Gerais ela não é valorizada por esse governo. Porque é um governo que a todo momento nos ataca. É diário digital, é fechamento de turma, é fechamento de escola, e parece que não é uma escola democrática. A gente tem, inclusive, um projeto dentro dessa Assembleia que visa o fim da eleição para diretores.
Então, essa educação que o governo Zema, aqui representado pela senhora Juliana, não é um governo que pensa em educação. É um governo que pensa em gerência. Ele está tentando usar a educação em Minas como ele trata com as lojas Zemas. Não tem cliente? Fecha. Em vez de tentar discutir por que que aquelas escolas estão lá, largadas, abandonadas pelo poder público, pelo seu governo. Infelizmente, é isso que a gente tem que fazer. Tem aqui escolas que são campos de deputados que estão tendo fechados. A gente tem situação de Ouro Fino, a gente tem situação de Bueno Brandão. São duas escolas, por incrível que pareça, parece coincidência, mas as duas escolas chamam Bueno Brandão. E as duas escolas estão fechadas. E, infelizmente, esse fechamento ele se dá de forma autoritária. Ele vem de cima para baixo. É um governo que não reconhece a comunidade escolar. É um governo que não reconhece a história e a valorização que uma escola exerce naquela sociedade. A gente está falando de escolas com 100 anos de funcionamento. E esse processo de fechamento não é de hoje, mas foi potencializado por essa política que não visa qualidade, visa números. Qual que é o número que o governo quer? Eu economizei bilhões para gastar em dívida pública, para dar isenção fiscal para a Vale, para dar isenção fiscal para todas as empresas que estão atacando o estado de Minas Gerais. Infelizmente, é isso que o governo Zema está fazendo. E nós temos aqui a competência de reagir contra esses demandos. Infelizmente, a senhora secretária de Educação não tem coragem de sentar nessa mesa e falar: eu quero fechar a escola, blá, blá, blá. Ela não tem essa audácia. A última vez que eu vi ela aqui, ela saiu vaiada. Ai, gente, eu tenho um compromisso, eu vou embora. E foi. Foi quando a gente veio aqui discutir o concurso. Quando a gente veio discutir o piso. É quando a gente vem discutir a nossa valorização. Mas quando é para atacar, vai lá no Twitter do Zema, vai no Instagram e posta aquele videozinho gravado, manipulado, mentindo para a população de que é a valorização do professor. Eu não vejo isso. Eu vejo precarização, eu vejo ataque e eu vejo nós, do sindicato, nós, sindicalistas, precisamos insurgir contra esses ataques. Quem luta, educa e conquista! Obrigada, Rodrigo. Nós vamos ouvir a Ana Farias, de São Geraldo Piedade. Está aqui a Ana? Por favor. Depois da Ana, o Marco Antônio de Oliveira. Já retornou. Depois, então, tá bem? Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, em nome da Beatriz e da Celisa ali presente, que eu já conheço. E boa tarde a todos, Assembleia. Olha, eu vim falar hoje sobre o impacto causado pela municipalização de escolas. A escola citada, a Escola Estadual do Horto Viático, foi uma escola municipalizada em 2010. Eu era funcionária e não levaram em conta a questão afetiva da identidade daquela comunidade. Os professores não foram ouvidos. A comunidade não foi ouvida. Na época, a gente não teve esse espaço para discussão. Na época, o único deputado que nos ouviu foi o deputado José Henrique. Mas ele, infelizmente, não conseguiu nos ajudar. Então, muito obrigado hoje, pelos deputados aqui presentes, porque a gente sabe que hoje podemos contar com vocês. E em 2010, infelizmente, nós não tivemos essa oportunidade. Então, os professores tiveram a vida deles toda desestruturada. Então, é uma maldade, é uma perversidade que fazem com a educação. Todos nós perdemos a identidade quando acontece uma municipalização. E foi, gente, de uma vez só. Não deu tempo para a gente fazer nada. Então, dia 10 de novembro, não foi no início de ano, não. 10 de novembro de 2010, a escola foi totalmente fechada. E todos os alunos encaminhados para uma escola da rede municipal. E o impacto pior foi na proficiência da educação. Quando eu, em 2013... voltei para essa mesma comunidade como diretor escolar, eu percebi que não houve avanço na aprendizagem.
e depois como gestora municipal, eu não consegui reverter a situação nos 3 anos que fiquei à frente da Secretaria Municipal de Educação. Então, isso é um desastre na educação. Senhora secretária, ouça quem já foi municipalizado. Os nossos municípios não têm condições de receber a municipalização. E é mentira quando diz que os recursos serão repassados. Nenhum recurso a mais. O governo do estado quer repassar a responsabilidade para os municípios. E não manda recurso para isso. Então, eu quero aqui, né, deixar a minha indignação e dizer aos deputados que abracem a causa, que nem deixem que isso aconteça, que isso é uma maldade com a comunidade, com os estudantes e com os profissionais da educação. Um grande desrespeito com a educação de Minas Gerais. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Nós vamos ouvir agora o Marco Antônio, da Escola Estadual João Augusto de Carvalho, Simonésia. Depois nós vamos ouvir a Demara Alves, que é representante de pais e alunos, Escola Cândido Portinari, Cecília Meirelles, em Betim. Boa tarde a todos os colegas. Boa tarde, deputados. A minha indignação, né, quero deixar registrado hoje, juntamente que eu estou representando os colegas lá da Escola Estadual João Augusto Carvalho, que fica no distrito de São Simão do Rio Preto, em Simonésia. Seguinte, 4 turmas estão previstas, né, para não atendimento nesse plano aí, que é o plano de fechamento das escolas para o ano de 2020. Eu quero deixar também o repúdio, né, a esta atitude. A alegação que a escola recebeu é que as medidas das salas não são compatíveis aí para comportar esses alunos. 4 turmas com 25 alunos, nós estamos perdendo para o ano de 2020. Será que o nosso querido governador ele quer destruir a escola mais uma vez? E eu peço aos os colegas deputados que façam uma visita, né, ao nosso distrito lá e verifiquem realmente, né, na íntegra essa situação. Porque a gente vai... O que vai acontecer? São alunos que vão ficar aí à mercê, não sabemos de quem, e o desemprego, né, parece que agora... Nesses anos agora eles estão querendo só aumentar o desemprego, né? O que se fala é isso, gente desempregada. É só isso que eu quero deixar registrado. Muito obrigado pela fala. Muito obrigada. Nós vamos ouvir o Ademar, que é representante de pais e alunos das escolas Cândido Portinari, Cecília Meirelles em Betim. Depois nós vamos ouvir a Patrícia Pereira, Escola Estadual Paulo Freire, em Contagem, e também da direção do Sindiut. Boa tarde a todas e a todos. Primeiro, eu quero parabenizar todos corajosos, né, pessoas que vieram com o objetivo de lutar pela educação melhor. Os parabéns a alguns alunos de algumas escolas que estou vendo aqui. É de extrema importância que os alunos também, assim como os pais, entendam que a luta pela escola não é só dos professores. Os pais e os alunos necessariamente têm que ir para as ruas, têm que reivindicar, porque a melhoria é para todos. Eu estou como representante de pais da Escola Estadual Cândido Portinari, em Betim, e como representante dos alunos da EJA, Educação de Jovens Adultos, da Escola Estadual Cecília Meirelles, também em Betim. Eu gostaria de tornar de conhecimento de vocês que a Escola Estadual Cândido Portinari está há 33 anos como provisória. É uma escola que foi construída usando a tecnologia do sul do país, uma escola que usa de material que não é alvenaria, né?
isopor com as placas de gesso, nas condições precárias. Nós estamos vivendo uma situação onde que existe possibilidade de municipalizar a escola, né? Está em tramitação entre município e estado sobre essa possibilidade. Já tem até escolas que já foi pré-estabelecida para acolher os meninos. Essa escola nossa tem uma particularidade que ela absorve as crianças e os jovens, é de primeira série, dos anos iniciais, até o ensino médio, e não tem tido a atenção necessária. Gostaria que vocês, na medida possível, pudessem somar conosco, a fim de que possamos manter a escola, que já tem um terreno que foi cedido pela prefeitura, mas o governador não dá sinais de que irá construir a escola nova. E ocorrendo, então, a possibilidade de fechamento. Escola Estadual Cândido Postinari, em Betim. Com relação à Escola Estadual Cecília Meirelles, nós tivemos uma redução de 4 turmas do ensino EJA, Educação de Jovens e Adultos, e essa escola ela atende 2 regionais, regionais de Mirassol, regional Teresópolis. A população dessas 2 regionais é de aproximadamente 130 mil pessoas. Caso ocorra o fechamento, né, porque só tem 3 turmas, caso ocorra o fechamento dessas 3 turmas e, naturalmente, que não abra para que outras turmas possam ingressar o ano que vem, a população do bairro Nova Baden, Amarante, Laranjeiras, Jardim Santa Cruz, Jardim Teresópolis, Perla, Duque de Caxias, Vila Cristina, essa população necessariamente precisará se deslocar para estudar no SESEC, que no caso já fica no centro de Betim, né? Tendo todo o transtorno com gasto de passagem, tempo que gasta para deslocamento, e a gente deve lembrar que a maioria das pessoas que estudam na EJA são pessoas que trabalham, né? E necessariamente precisa do ensino noturno. Então, com a perda desse tempo no deslocamento, provavelmente fica inviável que as pessoas continuem estudando. Conclua. Então, eu vim com esse objetivo de trazer essas 2 demandas referente à Escola Estadual Cândido Postinari, né, que está prestes a ser fechada. Eu não posso afirmar com propriedade, porque são informações que muitas vezes ficam internas, né? Ficam mais com a direção da escola. E a todos os diretores que aguerridos que aqui estão, os professores, alunos, muitíssimo obrigado por tudo, meus parabéns, né? Possamos somar forças, que vocês conversem com os alunos e com os pais, para que cada dia mais possamos ter maior resistência. Muitíssimo obrigado. Obrigada. Obrigada, Ademar. Estou apresentando o requerimento para que a Comissão de Educação possa visitar a Escola Estadual Cândido Postinari para verificar suas condições de funcionamento e de infraestrutura. Tá bem? Então, logo a gente consiga aprovar, nós faremos o mais breve possível agendamento. Nós vamos ouvir agora a Patrícia, que é da direção do Sindiut, Contagem, também da Escola Estadual Paulo Freire, Conceição Hilário. Também, Patrícia, as 2? Vai falar das 2, tá bem. Depois da Patrícia, é a Gilvanita, de Porteirinha. Bom dia, vou dar bom dia, né, para quem não almoçou ainda. Sou da cidade de Contagem. E antes de falar especificamente da escola, Bia, todo mundo que está aí, né, vou cumprimentar na pessoa da Bia, Betão, né, Geniana, Yara, colega Denise. Queria falar que hoje, como todos os outros dias que têm sido para nós, é um dia triste, né? Triste porque hoje aquilo que era o passaporte para a construção da nossa educação, da saúde, da previdência, está sendo entregue, que é o leilão da seção onerosa do petróleo. Então, hoje, aquilo que era um projeto de Estado está sendo destruído por esse governo de morte. E nós vamos sentir muito.
porque o que foi construído para que valorizasse a educação, o piso para os professores, melhorasse a qualidade da educação, está sendo entregue hoje toda uma tecnologia que levou anos para ser construída a preço de banana por esse governo de morte. Mas ele não vai passar, não. Nós vamos reverter isso. Eu quero dialogar, né, com algumas pessoas que disseram aqui que nós estamos vivendo um desmonte. A municipalização ou entrega para as redes municipais é a porta de uma entrada da destruição da escola e da educação. E estou falando aqui que é de um governo que não conhece, né, que está executando uma política, mas que não conhece esse Estado. Porque o que está sendo feito, por exemplo, igual nós temos a escola em Contagem, que é Conceição Hilário, estão fechando as turmas dos primeiros anos, né? Não vai ter mais o primeiro ano, só que isso tem um efeito cascata, porque os pais têm filho no primeiro ano, no quinto ano, no sexto ano, assim como eu, que tenho filhos, né, de idades diferentes nas escolas, e eles tiram todos os filhos daquela escola, porque fica difícil levar depois o outro filho de outro ano naquela mesma escola. Então, você impedir a entrada de uma turma é você abrir a porta para o fechamento daquela escola, né? Porque é isso que acontece. Nós tivemos isso lá em Contagem, alguém falou aqui, com a escola Gastão da Cunha, que foi fechada hoje e entregue para o município de Contagem, para o ensino médio, porque primeiro acabou com o primeiro ao quinto. O ensino fundamental 2, o ensino médio, não resistiram, a escola fechou. Então, é a porta de entrada. E quero falar aqui, Bia, muito especial, da escola Paulo Freire. Eu não trabalho lá, não. Eu acompanho a escola. É a escola que fica na penitenciária Nelson Hungria, né? Nós sabemos muito bem quem é que a escola atende. Uma escola que tem o público, que já, né, que foi cerceada a sua liberdade. E não vamos entrar aqui nos méritos das várias razões que entraram, que levaram as pessoas lá, mas é um público majoritariamente negro, pobre, e que tem jovens, né, senhores, analfabetos, né, que não tiveram acesso, né, e por isso, né, a vida os levou para esse caminho. E que está sendo impedido no plano de desatendimento, como já foi colocado aqui, Geniana, negado 7 turmas na escola. Agora você imagina, num lugar em que as pessoas já estão cerceadas e que não é um depósito e que é para transformar, você nega 7 turmas na escola. Como é que a sociedade vai defender, vai devolver para a sociedade essas pessoas as quais o básico está sendo negado? Então, é só cercear, fechar, impedir, fazer o depósito e criminalizar ainda mais. Então, eu queria chamar a atenção para essa realidade. E aí, eu termino aqui, né? Não sei se conclua, já deu meus 3 minutos, Betão, concluindo. Quero dizer que isso, todos esses retrocessos que estão acontecendo conosco e todo esse ataque à educação, que não é só agora, pode ter certeza que vai ter de nós a resistência. Porque nós estamos no mês de novembro, quero lembrar, e esses que nos atacam, nos destruam, podem esperar, porque eu quero ver quando a Dandara chegar, eu quero ver quando o Zumbi chegar, e eu quero ver mais ainda quando o Lula livre chegar para retomar o projeto de Estado desse país. Muito obrigada. Obrigado. Agora, Gilvanita Alves, da Escola Estadual Alcides Mendes da Silva, em Porteirinha, minha colega de geografia. Sim. Boa tarde a todos. Não venho falar coisas diferentes do que já tem sido dito aqui. A Escola Alcides, ela é uma escola que tem uma história em nossa cidade. Há mais de 50 anos, Porteirinha cresceu e desenvolveu no entorno desta escola. E este ano, nós fomos surpreendidos com a notícia de que nenhuma turma de sexto ano será autorizada para o ano que vem. Então, lá este ano, funciona 6 turmas
e o ano que vem, até o exato momento, nenhuma. Então, o que isso significa? É tudo que nós ouvimos dos outros colegas. O fechamento da escola daqui a 3 anos. É, além da escola Alcides, nós temos aqui várias outras escolas na região. Nós temos Janaúba, nós temos Catuti, nós temos Monte Azul, nós temos Espinosa, com escolas que não estão sendo autorizadas a matrícula dos alunos no primeiro ano do Ensino Fundamental 1. Inclusive, alguns diretores de Espinosa disseram que o sindicato está blefando. O sindicato não está falando a verdade, que isso não existe. E hoje eu fui surpreendida com um colega de Espinosa dizendo que descobriu que 2 escolas de Espinosa não têm autorização também para receber alunos no primeiro ano do Ensino Fundamental 1. Então, a gente está aqui denunciando para todos vocês, inclusive para que o governo tome providências, que nós não somos tolos e não vamos ficar de braços cruzados esperando que as coisas venham e que a gente abrace do jeito que ele quer. Então, estamos aqui, a categoria, para lutar a favor de todos, dos alunos, da comunidade e também dos professores. É isso que eu tinha para dizer, é o nosso recado, estamos aqui para lutar. Obrigada. Obrigada, Gilvanita. Nós vamos ouvir agora a professora Maria Catarina, de Divinópolis, que é também da direção do Sindiut de lá. E depois nós vamos ouvir a Magda, de Uberaba. Ainda está dando tempo. Boa tarde a todos e a todas. Dizer à nossa deputada e eterna companheira Bia que é dessa forma que se faz audiência pública. Não é outrora outras audiências que não trazia as bases para discutir. Então, ele está de parabéns, uma salva de palmas, porque nesta casa não tem o feitio de fazer isso. E depois de todas as somatórias, eu quero abrir discussão aqui com os deputados. Porque, para mim e para todos nós, está claro que o cérebro de uma nação é o Congresso Nacional, que o cérebro de um município é a Câmara de Vereadores e o cérebro de Assembleia é a Assembleia Estadual, são 70 e poucos deputados que foram eleitos. Temas como esse não deveriam nem chegar a essa casa. Porque as visitas, estou aqui representando o Centro-Oeste, Bia, que nos idos anos, que nós estamos retomando o debate de grande retrocesso dos anos 90. E que 92, 93, 94, 95 e por aí vai, várias cidades, várias escolas do Centro-Oeste Mineiro que eu estou aqui representando foram realmente municipalizadas. E as consequências nós sabemos muito bem quais são. Quais são elas? Então, eu penso que a Assembleia, antes disso, tem que abrir um grande debate, senhores. O primeiro é redimensionalizar, então, as diversas regiões desse Estado, políticas administrativas, porque não estão levando em conta os micros municípios. É isso que dói. É a grande contradição socioeconômica e política. Então, vamos sentar, vamos chamar o IBGE, vamos chamar as pessoas legitimizadas e vamos discutir os macros municípios e a inserção dos micros municípios. E é claro que isso tudo está ateado, a escola cívico-militar, a escola sem partido, uma série de questões nisso, isso não é à toa. A perversa PEC aí da reforma, da questão dos municípios. Todo mundo que aqui está sabe muito bem como estão penando os municípios em decorrência da PEC do teto dos gastos. Como que vai ficar isso, então? Então, tem tarefas, Bia, a ser feitas.
de base. É como você falou, é preciso estudar, não é assim. E eu quero estar lembrando aqui de cada questão muito importante das mudanças na vida funcional. Todo mundo que passou por uma exploração sabe disso. Uma delas é a questão da nossa vida funcional, que eu acho que é muito preocupante, né, nesse momento, porque como que vai ficar daí por diante toda a questão, não só salarial, que é muito importante, mas todas as outras. Bom, o que, que a gente que eu tenho que colocar aqui em nome do Centro-Oeste? É partir para cima. Já que está desafiando a esquerda, com provavelmente voltar ao AI-5, é hora de nós radicalizarmos de forma muito inteligente, sem precisar matar, sem precisar pegar em arma. É voltar para os municípios, reunir com os conselhos municipais de educação, com toda a gestão municipal, articular com todos os segmentos, e é lá que nós vamos retomar o debate na base para que isso. É uma organização ampla que nós temos que fazer, imediata. Agora, Bia, eu tenho preocupação, porque dentro da Constituição Federal, da LDB, parece que tem algo que diz respeito a essa questão, né, da multiplicação já bem há um tempo, sobre a questão do ensino fundamental. É, pedir que leve em consideração a diversidade sofrida e as desigualdades desse Estado. Não pode caminhar dessa forma. Tá? Eu queria colocar isso a princípio, essas retomadas, e, principalmente, leiam toda a lei municipal onde foi inserida esse processo. Quais são os elementos que estão contidos nas leis municipais que depois fica impossível a gente reverter dentro desse quadro. Muito obrigado. Obrigado, Centro-Oeste, que está aqui presente, e todas as regiões. Obrigada, Catarina. Nós vamos, antes de ouvir a Magda de Uberaba, nós vamos ouvir a saudação da deputada Celise, que está com outra audiência agendada para agora. E aí, depois, a Magda, para a gente dar a sequência às nossas atividades. Deputada Celise. Boa tarde a todas, a todos, né? Nossa turma da educação, que tem vindo aqui, tem lutado por suas causas, né? Isso é muito importante. A gente vê a educação tão envolvida, é muito importante. A educação é a base de tudo. É na educação que a gente começa, é na educação que a conversa começa e que a discussão evolui, né? Não tem outra forma se não partirmos pela educação. Eu gostaria muito de poder continuar, eu vou tentar voltar a tempo, de ouvir a fala do governo. Assim, eu tenho... É importante a gente testemunhar algumas coisas. Um contato muito grande com a Secretaria de Educação, por causa do meu envolvimento na área da educação. E eu tenho tido notícias, às vezes, um pouco diferente do que eu estou ouvindo. Então, é bom a gente ter um balanço, né, Bia, para a gente saber, na realidade, qual é realmente a previsão, o que está acontecendo. Porque essa é uma época, para nós, da educação, muito conturbada mesmo. É a época que a gente começa a pensar nas designações, que a gente começa a se preparar, né? Então, a gente fica realmente com os ânimos muito exaltados, a gente tem muita preocupação com relação a isso, né? Então, eu acho que talvez possa ter uma fala aí de tranquilidade. Eu acho que pode ter aí alguma coisa que venha amenizar um pouco essa situação. Mudanças vão ser feitas, a gente sabe que mudanças precisam ser feitas, mas, com certeza, mudanças que não comprometam a educação. O importante é isso. Nós temos que pensar principalmente na comunidade escolar, né? A comunidade escolar, que é o nosso foco, e o aluno. O aluno é que é o alvo da educação. A comunidade escolar é o nosso foco e o alvo é o aluno. Então, a gente tem que alcançar a qualidade do ensino. Isso é que é importante. Eu quero... testemunhar outra coisa aqui, Bia, que uma das pessoas que me antecedeu, eu não estou me lembrando agora, eu esqueci de anotar o nome, falou da ausência da secretária. Eu quero fazer aqui uma defesa, Bia, porque eu fui presidente da comissão, vou fazer sim, vou fazer, porque eu fui presidente da comissão de educação 2 anos. Nunca, nunca... A secretária de Educação se sentou conosco nessa comissão. Nunca, em 2 anos. Agora, Bia, eu acho que você pode dizer quantas vezes a Júlia já se sentou aqui. Ela...
hoje, se ela tinha outro compromisso e não pôde vir, eu não estou dizendo. Mas a secretaria está aqui. A secretaria está aqui. Mas isso é só, assim, uma defesa com relação à presença, que tem sido diferenciada agora, nesses 2 anos. E a Bia tem o seu mérito nisso, porque ela tem chamado a secretaria, ela tem convocado, e isso é importante. Né? Esse envolvimento é importante. E, com certeza, vocês vão ter respostas hoje da turma que veio. Porque o importante é que quem venha tenha autoridade para falar. Né? Tenha autoridade para falar. Então, eu acredito que quando o secretário não pode vir, mas ele manda alguém, é porque essa pessoa tem o preparo para responder, deve ter esse preparo para responder. Viu? E acho que essa luta é importante. Vamos manter o foco na qualidade da nossa educação. Nós precisamos pensar na qualidade da nossa educação. Nós estamos no momento de realmente, agora com a Bia na presidência da comissão, isso é muito importante, porque ela é uma liderança grande, nós precisamos destacar a importância que tem a nossa área, o nosso trabalho, sabe, a importância que a educação tem para o Estado. Tudo começa na educação, é a base de tudo, viu? Parabéns para vocês pela luta, por estarem aqui. Isso é muito importante. A participação da comunidade escolar é muito importante em todo o debate que aqui se faça. Obrigada. Eu quero agradecer, deputada Celise, a presença. Me permitam só uma questão que ela é importante. Quando a gente faz audiência pública, é importante que outros deputados e deputadas, além da autora do requerimento, e eu sou autora de muitos requerimentos nessa casa, venham. Porque essa escuta, ela é importante. Porque se eu fico escutando sozinha, eu já conheço a realidade. Eu sei o chão que eu piso. Então, a presença de outros deputados, quando estão aqui, nós escutamos até agora 26 pessoas, com o intervalo da votação, que eu já pedi desculpa, né, por nós termos feito a interrupção. Essa escuta é importante para a Assembleia Legislativa. Então, agradeço, deputada Celise, que esteve conosco pelo período que pôde. Isso é importante, porque quando a gente vai tratar a agenda do assunto da comissão aqui, dando sequência, ter deputados que tenham feito essa escuta, para todos nós isso é um processo importante. E a outra questão trazida é exatamente o que eu solicito à liderança do governo aqui na Assembleia, que, na ausência da secretária, que seja enviado pessoas em condições de fazer a discussão. Porque eu já passei situações aqui em audiência, de não ter a pessoa que pudesse responder os questionamentos trazidos pelas pessoas. Aí frustra a audiência, frustra o objetivo da audiência. Então, é essa a importância. Então, quem a Júlia está designando para representá-la, que a represente com todas as respostas que precisam ser dadas aqui na nossa audiência. Então, essa questão ela é importante, porque senão fica uma atividade que a gente escuta. Ótimo. E qual é o encaminhamento após a escuta? Né? Então, esse é o processo da audiência. Deputada, agradeço pelo tempo que pôde ficar conosco. Amanhã a gente tem mais audiência da educação, discutindo mais assuntos da educação. Nós vamos ouvir agora a Magda, que é do Sindiúti. Viu? Boa tarde a todos. Meu nome é Magda, sou de Uberaba. A nossa realidade não é diferente de nenhum que falou aqui. Uberaba está passando por tudo isso que foi falado aqui. E eu quero aproveitar a fala da colega que me antecedeu aqui sobre a LDB, né? Que tem na lei sobre a municipalização, né? o direito lá do município cuidar, né? da educação infantil. Mas, antes de cuidar, cumprir a LDB, eu gostaria de lembrar aqui que, nessa mesma casa, nós lutamos aqui e fizemos uma lei, que é o piso nacional. Então, que o senhor governador
comece pelo piso nacional a cumprir, né? Que nessa casa tem uma lei já. Muito obrigada. E eu queria reclamar aqui, né, deixar registrado, 69 escolas que estão, 69 turmas que serão fechadas para o ano de 2020 em Uberaba. Fizemos o levantamento, está aqui, fomos de escola em escola, então, assim, não está diferente dos outros lugares. É muita coisa, gente. 69 turmas é muita criança fora da escola. E fechar turmas dos anos iniciais, primeira série, em escola, que é polo na educação infantil, que eu falo aqui da Escola Estadual do Eduardo, que é uma escola que as minhas filhas estudaram lá. Então, é uma escola padrão. E o ano que vem, nós tivemos a triste notícia que não terá as primeiras séries iniciais. Ou seja, se não tem primeiro ano, no outro não tem segundo, no outro não tem terceiro. E o que é isso? Como que se chama? Municipalização, né? Então, temos também outra escola lá que ela tem as salas, ocupa as salas da escola municipal, que é a Totônio de Moraes, então, que não foram liberadas essas turmas também. São alunos da zona rural, gente. É muito triste isso, eu relatar isso aqui. Então, nós pedimos, né, o apoio dessa casa, tá? E pedimos assim, respeito e transparência na tratativa do que é público. Nós não somos convidados a participar, o Sindiut não é convidado a participar de nada disso. Então, chegando ao ofício, saindo notícias do WhatsApp para todo lado, e nós não somos convidados a participar das reuniões e tudo mais. E eu quero avisar que vai ter luta, que nós não vamos deixar. Contamos com vocês, nós vamos continuar lutando, e não, dizemos não à municipalização. Cumpra-se o que é preciso primeiro, o piso nacional. Conclua. Tá? Usa essa casa aqui para o que é de bom. A união, o acesso, o direito ao aluno à escola pública, e não tirar esse direito do aluno. Muito obrigada. Obrigada, Magna. Se você puder deixar a cópia desse levantamento para a gente, seria importante. Tá bem? Depois você me dá uma cópia, eu tiro aqui, é importante. Nós vamos ouvir a Renata, que é professora, Escola Estadual Professor Francisco Antiodoro da Costa, UBA. Na sequência, obrigada. Na sequência, em função do horário, também da próxima atividade que nós teremos, não é? Quer dizer, nós, em parte, eu fico aqui, vocês vão para a cidade administrativa, né? Nós vamos nos dividir na tarefa. Mas, em função do horário e considerando a necessidade de ouvirmos respostas, aí nós vamos voltar para a mesa. Depois a gente ainda vai ter encaminhamentos, vai ter mais falas, mas para que a gente, os deputados, está aqui, deputado Dalmo retornou, está aqui conosco também, deputada Rosângela, então, para que tenha tempo do retorno e tenha tempo do deslocamento de vocês para a próxima atividade também. Então, Renata, com você a palavra. Boa tarde a todos. Meu nome é Renata, sou professora da escola Professor Francisco Artidoro da Costa, em Ubá. E eu estou aqui manifestando a indignação pela notícia da municipalização da nossa escola, que já está com o plano de atendimento zerado, ou seja, o plano de desatendimento. Eu vou ser bem didática aqui, como a nossa profissão nos ensina, para explicar o quanto isso nos afeta, não só as nossas vidas, mas de todas as pessoas envolvidas com a educação. Afinal, quando dizemos nossa escola, colocamos não só o nosso lado,
mas o de todos que são comprometidos com a educação pública, gratuita, plural, laica e de qualidade nesse país. E que, consequentemente, possui responsabilidade de zelar pela mesma. Eu vou levantar em questão aqui o que ainda não foi falado por nenhum de nossos colegas. O que será dos nossos alunos especiais que a prefeitura não arca com profissional capacitado para esses alunos? Eles serão julgados na lata de lixo? Remanejados para outro pasto? É isso mesmo? Já estamos diante, a família da educação especial já enfrenta muita dificuldade perante a sociedade com rejeição. E é isso, eu sou professora da escola, professor Francisco Atidoro, também na educação especial. E aí, o que será dos nossos alunos? Para onde esses alunos irão? Já que a prefeitura municipal de Ubá não oferece esse tipo de atendimento, como também não oferece o professor de educação física, que é tão importante para as nossas crianças. E agora eu pergunto, aonde vocês vão colocar os alunos da educação especial? Que são garantidos por lei, um profissional qualificado, um profissional que tenha cursos na área para lidar com essa situação. Eu pergunto, aonde? Onde vai ser colocado? Eu exijo respeito, senhor governador, senhores prefeitos, por toda a nossa classe, por todas as nossas escolas, que está acontecendo o desmonte da educação. Agora, muito me preocupa os nossos alunos da educação especial também. E vai ter luta, sim. E eu quero aqui aplaudir de pé. Estou aqui para aplaudir cada um de vocês que estão aqui nesse momento lutando com a gente. Conclua. Porque a nossa educação é feita de luta. Ela é feita de base. E nós não vamos nos calar. Mas eu queria perguntar, o que será dos nossos alunos da educação especial? Muito obrigada. Obrigada, Renata. Nós vamos fazer uma retomada aqui para a mesa. Daqui a pouco nós vamos organizar como é que nós vamos ouvir. Nós ainda temos mais algumas pessoas inscritas. Mas... então, por favor, 2 minutinhos para que a gente retome e aí a gente dê encaminhamentos. Diego. Gente, boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Meu nome é Diego, eu trabalho na rede estadual de ensino e estou aqui para falar sobre a minha escola, né, o SESEC, professor José Carneiro de Castro. Né. Essa escola existe há 34 anos e atende 1.218 alunos atualmente na modalidade de EJA semipresencial, facilitando o acesso de trabalhadores e trabalhadoras à educação. Tá? E há mais ou menos um ano atrás, até um ano atrás, a escola funcionava num prédio alugado. E, em função de atraso no aluguel, né, e problemas na renovação do contrato, nós fomos, né, tivemos que nos mudar da escola e fomos colocados para coabitar junto com a escola estadual Francisco Artidoro. E estamos coabitando com ela há mais ou menos um ano. Fizemos algumas melhorias, né, carregamos, nós, professores, né, no sábado, carregamos móveis, arquivos, documentos. Né, o que não coube no caminhão, levamos os nossos veículos pessoais, nossos carros. Tá, e desde então, estamos efetuando melhorias na escola. E agora vem a notícia da municipalização. E para onde nós vamos? O que vai ser feito para o SESEC? Vai fechar? Vai voltar a pagar aluguel? Os professores serão mandados embora? E os servidores da escola, professor Francisco Artidoro, os designados, ficarão desempregados? É? Os servidores efetivos serão transferidos? E os que estão em probatório, que não encontrarem vagas, serão demitidos? Esses questionamentos, até agora, têm ficado sem resposta. E o Estado se mantém no silêncio e ainda pede que nós façamos silêncio, pede que nós não nos manifestemos e não façamos barulho. Né? E fala que vão dar uma solução e nada de resposta, e nada de solução.
Então, nós estamos aqui para lutar, para evitar o fechamento da escola, né, para manter uma escola estadual funcionando num prédio do Estado. Qual o sentido de entregar um prédio estadual para a prefeitura e mandar uma escola estadual para a rua? Por que gastar de novo com uma nova mudança se já estamos num prédio do Estado? Né? Então, esses são os questionamentos que eu queria deixar aqui. Porque a educação vem sendo vista como gasto e o governo está cortando, está mandando o servidor embora, está fechando turma e pede silêncio, pede que ficamos quietos, passivos, e que aceitemos isso calado, enquanto ele se mantém no silêncio. Pois eu digo, enquanto o Estado se mantém no silêncio, vamos fazer barulho, vamos incomodar e vamos continuar questionando até que sejamos respondidos, até que tenhamos nossas demandas aceitas. Ser eleito para um cargo público não é ganhar uma carta branca para fazer o que bem entender, como pensa o atual governo federal e estadual, que acha que está administrando uma empresa onde ele pode mandar e desmandar a hora que quiser. Ele foi eleito para nos ouvir, para atender nossas demandas. É para isso que o Estado exige. Então, caso o governador inexperiente no setor público não saiba, isso é democracia. É ouvir o que os seus eleitores querem, ouvir o que a comunidade quer e atender as demandas da comunidade, não fazer o que bem entender, não fechar a escola. Educação não é gasto, educação é investimento. E enquanto a gente enxergar ela como gasto e o professor como inimigo, esse país vai continuar subdesenvolvido, fadado à mediocridade. Então, é isso que eu queria deixar hoje e esses questionamentos. Obrigada, professor. Cezeque Ubá, não é isso? Ubá. Ok. A escola eu já conheço, estava acompanhando. Pessoal, nós precisamos combinar agora que a questão é a seguinte, nós ainda temos mais inscrições, são cerca de 10 inscrições, mas nós temos uma situação que ela é concreta. Vocês têm que almoçar, eu não sei se almoçaram, e vocês têm uma atividade na cidade administrativa, que tem horário, e lá não vai mudar o horário, porque nós estamos em audiência. Nós queremos ouvir a Secretaria de Estado da Educação, não é isso? E eu, nós, deputados, precisamos fazer encaminhamentos enquanto comissão. Então, assim, minha proposta agora. Nós vamos ouvir a subsecretária, o Bernardo, que também está representando a secretária, está aqui conosco também. Nós vamos ouvir a subsecretária. Na sequência, nós combinamos a escuta daqueles ainda inscritos, dentro do limite que nós temos de horário, que o nosso limite é às 14 horas, porque serão retomadas as votações em plenário. Mas, antes, eu já quero deixar aqui alguns encaminhamentos. Primeiro, que nós teremos uma reunião lá na secretaria. Eu havia divulgado dia 27, mas o Bernardo nos procurou para fazer em outra data, antes do dia 27. Então, nós vamos acertar essa agenda agora à tarde. Então, tudo o que foi produzido de escuta nessa audiência e tudo o que chegou para a gente na comissão, nós organizaremos para tentar sair desta reunião com todas as respostas, caso nós não a tenhamos aqui neste momento em audiência. Então, nós vamos ter a próxima sequência, que é uma reunião na Secretaria de Estado da Educação com essa pauta em relação à municipalização. Então, esse é o encaminhamento mais prático. Aquelas escolas que, porventura, não tenham posicionamentos da Comissão de Educação, nós vamos apresentar, ou já foram apresentados aqui durante a reunião, requerimentos que não serão votados hoje, que serão votados em reunião da comissão, para que a comissão se posicione sobre cada escola. Várias que estão aqui já têm posicionamento da Comissão de Educação. Então, nós, aquelas que não têm, que trouxeram as suas demandas, nós ou já temos requerimento apresentado ou serão apresentados requerimentos para que a comissão se posicione. E aí a gente vai dar sequência a isso, aqui nos trabalhos da comissão, dentro daquilo que nós votarmos e daquilo que for o entendimento trazido aqui. O nosso entendimento e todos os requerimentos aprovados são pela não municipalização e não fechamento das escolas estaduais. Então, eu vou passar para a subsecretária, mas antes, subsecretária, me permita algumas considerações. Na Comissão de Educação, nós aprovamos, até o presente momento, 23 requerimentos sobre municipalização, fechamento de escolas, fechamento de turmas, continuidade das atividades das escolas estaduais. Nós estamos tentando verificar
mas a grande maioria, se não a totalidade, a Comissão de Educação não foi respondida. Nós estamos discutindo e trazendo à comissão discussões sobre municipalização desde o final de junho ou início de agosto, quando a gente retoma os trabalhos depois do recesso. Quero dizer com isso que, para nós, da Comissão de Educação, não é uma agenda nova. Nós não esperamos o plano de atendimento ser aberto para que nós possamos iniciar as discussões. Pelo contrário, na medida em que as escolas souberam, por reuniões com o governo municipal, por boatos, as escolas começaram a se mobilizar e viram na Comissão de Educação essa referência. Então, nós temos 23 requerimentos com posicionamentos da Comissão de Educação, cuja ampla maioria nós não tivemos posição, respostas da Secretaria de Estado de Educação. Requerimentos já aprovados na Comissão de Educação e validados, porque não houve recurso em relação a nenhum deles e, portanto, é a posição da Assembleia Legislativa através da Comissão de Educação. A outra questão é, me espantou muito a forma, desculpe a franqueza, desrespeitosa, como várias escolas foram tratadas quando elas souberam que não funcionariam em 2020 quando abriram a tela do computador do plano de atendimento. Eu estive com escolas, eu estive em escolas que até o dia 25 de outubro não sabia, um telefonema sequer foi dado, uma explicação sequer foi dada, um diálogo sequer foi feito com a escola em relação à sua continuidade das atividades. Foi abrir na tela do computador que a diretora descobriu que, em 2020, a escola deixaria de funcionar porque ela seria fechada. E ela descobriu isso faltando pouco mais de 30 dias letivos para o encerramento do ano letivo. Eu fiquei muito assustada. Sim, eu já falei uma vez, eu vou repetir aqui, não me importa se no passado foi feito assim. Mas é a continuidade. Para mim, não importa, porque a construção feita não se referencia em outras construções, se referenciam na realidade das escolas que são trazidas aqui. Então, não sei se em outros momentos as pessoas ficavam sabendo no final de outubro, embora eu tenha perguntado para os mesmos diretores de escola, e a situação ela não está como estava em anos anteriores, por vários diretores de escola que nos relataram. A outra situação me espantou muito, a completa ausência de diálogo com as comunidades escolares. As comunidades não sabiam das questões. E, de fato, o que o professor Gilbá trouxe é real. Muitas escolas foram orientadas a não falarem. E as escolas, muitas, estão sendo questionadas pelas suas comunidades estarem reagindo ou ao fechamento, ou à diminuição de turmas, que é um direito legítimo de uma comunidade que não foi consultada, que não foi participada de absolutamente nada e teve a informação do seu fechamento. Por fim, a outra coisa que muito tem me espantado, a desconexão entre o Estado e o município. Tem situações em que o município está pedindo o prédio. Tem situações que o município não pediu nada. Tem situações que o município está dizendo: não quero, não consigo, não tenho condições, não tenho dinheiro, não tenho onde colocar essas crianças. E, ainda assim, o Estado fechou portas, não autorizou matrículas. Isso tem me espantado. A outra questão é a dificuldade de escolas que têm ensino profissionalizante, como é um assunto que não estava na pauta, se depois puder dar retorno, mas escolas que têm um ensino profissionalizante, no mínimo duas chegaram à Comissão de Educação, de João Molevade e também de Betim, que querem um ensino profissionalizante e têm tido a negativa de matrícula, tendo condições de ofertar. Então, sim, está tudo muito difícil. Vários disseram aqui, muitas vezes, nós poderíamos encarar essas falas como desabafo, mas não são. É uma coisa dificílima quando você está num trabalho que parece que você está trabalhando, que o sistema está contra você ou você contra o sistema, porque você não está entendendo a dinâmica que está sendo estabelecida. E me preocupa também, e as pessoas têm o direito de se preocupar, com o nível de desemprego que o Estado gerará com este plano de atendimento. Então, nós precisamos achar um caminho que não seja a manutenção desse plano de atendimento, porque há municípios que não atenderão, não atenderão. O Estado fechou a porta, e mesmo a escola que não foi fechada, quando você fecha a entrada, nós sabemos que, médio prazo, você está caminhando para o final da escola. Assim, trazer para a gente a legalidade de quem é o responsável, o Estado pelo ensino médio, o município pelo ensino fundamental, não vai ser o caminho para a gente resolver isso. Porque muitos municípios
inclusive os que estão pedindo prédio ou que, porventura, estão pedindo matrículas, não universalizaram a sua responsabilidade da educação infantil, não universalizaram os seus problemas de estrutura, de condições de atendimento das suas, da sua própria rede municipal, para daí achar que consegue pegar aquilo que o outro está atendendo. Então, assim, está muito preocupante esse final de ano, tá? De adoecer. Tá? Muito difícil. E nós esperamos, através desse diálogo, que nós estamos no espaço institucional, o Sindiut tem reunião amanhã com o governo do Estado também, e hoje, à tarde, por isso nós estamos poupando a coordenação geral do Sindiut, porque estará em negociação agora à tarde, também amanhã. Nós precisamos sair daqui com um caminho, porque não é possível que a gente aceite o fechamento de escolas ou um processo de transferência de matrículas sem que haja uma transição ou um processo. Não teve processo. As pessoas souberam abrindo a tela do computador no dia 25 de outubro, que foi quando foi disponibilizado. Para finalizar, seria muito importante, como eu não tive a oportunidade antes, que a secretaria pudesse nos explicar melhor a pré-matrícula, que será pela internet, com, pelo menos essa é a informação que eu tenho, quando o pai vai escolher, igual designação, vai escolher três opções que o sistema, vários estão me dizendo que é assim mesmo, depois o sistema vai escolher a escola. Como é que vai funcionar isso num estado que não universalizou o acesso à internet? Como é que vai funcionar isso, desconsiderando... Essa é uma questão importante? Porque o pai, ao entrar lá na internet, vai escolher... Não é a que ele quer mais perto da escola. Vai escolher as opções que o sistema vai lhe dar. Não necessariamente a do seu bairro, não necessariamente a mais, mais próxima da sua casa. Então, tem uma pré-seleção daquelas escolas que ele poderá escolher e depois o sistema, se for a mesma dinâmica que nos foi explicada, vai gerar e jogar para onde essa criança vai entrar. Então, é um momento, inclusive, de esclarecer qual é, de fato, a dinâmica que está sendo proposta. Então, a palavra é sua pelo tempo que for necessário para que você traga os encaminhamentos. Às vezes, a gente quer uma resposta imediata, caso você não a tenha, encaminhamentos, do que não puder ser respondido hoje, que nesta reunião que a Comissão de Educação terá com a secretaria, nós possamos sair de lá com encaminhamentos concretos. Porque, de fato, eu concordo, acho que foi o Diego o último, as comunidades têm o direito de protestar e de não aceitarem esse processo como ele está sendo imposto na maioria dos estados. E um bom termômetro é quando a gente tem uma boa participação de deputados. Essa não é uma pauta de uma deputada, essa é a pauta de vários deputados estaduais e, portanto, da Assembleia Legislativa, que foi procurado, seus deputados, são os deputados nas suas bases territoriais, estão procurados quando a situação ela desagrada as comunidades. É isso que está acontecendo. Então, por isso, a importância e a participação de vários deputados aqui nessa audiência. Então, com você a palavra, pelo tempo que for necessário. Boa tarde a todos e a todas. Primeiro, gostaria de agradecer, deputada Beatriz. É sempre importante momentos como esse para que a gente possa esclarecer, não é? Tirar as dúvidas, os anseios, e dizer, né, de qual é realmente o processo que se dá. Eu falo de um lugar do pedagógico, né? Estou na frente da Subsecretaria de Desenvolvimento da Educação Básica, e a preocupação que nos é comum, não é? É com o direito do estudante, de garantir o direito a ele, não é? O acesso, a permanência e a qualidade da educação. Então, tudo que nós estamos fazendo, e eu espero aqui dar essa transparência a todos vocês, é com esse fim. E é muito importante percebermos o envolvimento, não é, desta comissão com esse assunto, porque nos mostra realmente essa preocupação com todos os processos, né? Deputado Dalmo bastante envolvido, preocupado, não é, com o fechamento da escola em Ouro Fino. Então, importante ver todo esse movimento que nos conduz a esse lugar de conversar, esclarecer e achar um caminho importante para todos nós.
Bom, para começar, acho que para explicar um pouco todo o procedimento, né, o plano de atendimento ele já é uma ação da secretaria. E esse ano nós tivemos a novidade do sistema. Não é? Qual o objetivo disso? Que a gente tivesse uma transparência para a escola, que a escola conseguisse ver a sua situação e contribuir para a gestão do diretor. O que é importante? Quando o diretor abre esse plano de atendimento, ele tem ali a gestão desse sistema. Ele consegue inserir turmas, modificar turmas, não é? A partir da sua demanda e da sua realidade. Todas as vagas que foram disponibilizadas para as escolas, elas estão correlacionadas ao espaço físico, não é, da escola. Então, quantas salas a escola tem, claro, respeitando a legislação, não é, de metragem, de número de estudantes, mas sempre em respeito então ao número de estudantes que ela comporta enquanto espaço físico. Mas essa questão, então, de não ter turmas ou ter diminuído, o diretor ele tem, ele está neste momento, inclusive, de possibilidade desse rearranjo do sistema, de dizer, eu preciso de mais turmas aqui, eu preciso de menos turmas em um ano de escolaridade. Não é? Jeanine, o que o diretor fizer... Então, o diretor pode... Por que teve essa reação? Eu tenho print da tela de diretor de escola dizendo o contrário. Que o diretor não consegue inserir, porque tem determinadas situações que é proibido a ele inserir turmas no sistema. Se ele... Entendeu? Se ele não tiver espaço ocioso. Não, ele tem. Então, aí é algo que nós precisamos ver. Ele tem. Se ele não tiver... Eu estou dizendo aqui para a subsecretária que eu estou visitando escola, estou em contato com dezenas de diretores de escola e está havendo uma divergência das informações prestadas pela secretaria com a realidade de dezenas de escolas. Vou falar centenas, porque eu não estou acompanhando centenas, mas de dezenas de escolas. Então, eu acho que nós vamos ouvir, porque, inclusive, é isso, a gente acabou interrompendo, mas nós vamos ouvi-la, mas dizendo assim, há uma divergência. Há uma divergência. Eu tenho, dizia ela, tem um print de tela de computador em que o diretor não está tendo condições de inserir. Eu só interrompi, porque senão nós vamos sair dessa audiência com a sensação de que a responsabilidade é do diretor da escola em fazer, em inserir presidente, no sistema. E não é. Só um minutinho, deputada. E não é a realidade. Não é a realidade, porque eu estou acompanhando os processos. Eu estou conversando, eu estou acompanhando. Não é essa a realidade. Então, assim. Tá uma divergência de informações e que nós precisamos, talvez, na reunião com a secretaria, verificar essas questões. Mas, de fato, o diretor não está com essa ampla autonomia de inserir no sistema as turmas. Porque, se tivesse, nós não precisaríamos fazer essa audiência neste momento. Presidente, vou retomar para a subsecretária e, na sequência, para a deputada. Deputada Rosângela, eu gostaria aqui só de encaminhar... Em respeito aqui à representação do governo e à secretária de Educação, que veio aqui na representação da secretária Júlia, que pudesse dar o tempo de fala para ela, para que nós possamos ouvir e para que nós possamos depois tirar as conclusões e fazer as perguntas. É dessa forma que eu faço a condução das reuniões. Então, eu gostaria... que a senhora pudesse dar o tempo para ela, para que pudesse estar ouvindo, porque eu também estou aqui, sou educadora, e quero ouvir para me tirar as conclusões. Tá bem. Ô, deputada Rosângela, agradeço a sua presença e agradeço a sugestão de condução dos trabalhos na Comissão de Educação, mas não é a primeira vez que se começa um encaminhamento completamente divergente da realidade. E o objetivo de uma audiência pública é debater a realidade. Então, há uma divergência real.
E antes que nós encaminhemos para, no final, a gente concluir que é o diretor da escola que tem que inserir no sistema e que ele tem vaga ociosa e a turma vai existir, nós precisamos ir acertando aqui para dar conta. A secretaria terá o tempo que ela quiser. Inclusive, eu disse isso no encaminhamento. Mas é fundamental que nós tenhamos a realidade. Eu vou passar para... É Vossa Excelência que tem mesmo o direito de conduzir a reunião, mas eu também tenho o direito aqui de sugerir um formato, Rosângela, que possa ouvir as pessoas. Sim, Rosângela, mas aqui, deputada, eu agradeço de novo a gentileza, mas se tem uma coisa que a Comissão de Educação faz, é a escuta. Mas a condição dos trabalhos, como a senhora sabe, é de quem está fazendo a presidência dos trabalhos, tá bem? Nós vamos retomar para a Secretaria Adjunta de Educação. Exatamente necessário, né? E nós vamos combinar a outra questão importante. Nós vamos combinar que a subsecretária vai falar e nós não vamos interrompê-la. Nós não vamos interrompê-la nem com gritos. Nós não vamos interrompê-la nem com gritos e nem qualquer outra manifestação. Tá bem? Porque, de fato, quando a gente começa a expressar opinião, a gente interfere até no posicionamento, na linha de raciocínio das pessoas que estão falando. Então, nesse momento, nós vamos ouvi-la. Aliás, como ela ouviu por não sei quantas horas, quase 30 pessoas. Bem? Posso? Obrigada. Isso, e nós estamos aqui, não é para isso. É importante ressaltar que é um sistema novo. A gente precisa verificar todas as situações, deputada, mas eu reafirmo. É possível fazer qualquer tipo de adequação, fazer essa solicitação de adequação, tá, pelo diretor, e isso é encaminhado. Nós estamos nesse período, possivelmente até 14. Nós aumentamos o prazo por umas questões de dificuldade, realmente. Então, acho que até o dia 12, mais ou menos, tá, ele vai estar aberto para essas considerações e adequações da escola, do diretor escolar. Ok? 11. Até o dia 11, me desculpa. Até dia 11. Eu gostaria de dizer também, acho que também tranquilizar, porque nós temos talvez essas divergências, né, de comunicação ou de compreensão de alguns processos e que causa essa ansiedade. Não é? De todas as falas que foram feitas aqui das escolas, eu gostaria de dizer que muitas delas não há qualquer possibilidade nem de municipalização, nem de fechamento, nem de terminalidade. Então, eu vou dizer, de todas as escolas que passaram por aqui, né, dos municípios, Ribeirão das Neves, haverá municipalização, Aimorés, Nova Era, Ubá, Ervália. Todas as municipalizações foram, que estão ocorrendo, são 13, foram de solicitações do prefeito, dos prefeitos. Todas via ofício encaminhado à Secretaria de Estado de Educação. Não há nenhuma municipalização sendo feita pela Secretaria que não tenha sido para atender uma solicitação do prefeito. Nenhuma municipalização. Nós temos... Né? Todas foram uma solicitação do município que já se entendia... em condições de assumir essas escolas. Nenhuma municipalização foi feita sem esse
cuidado. E é importante também dizer que, todo o período de transição, a Secretaria de Estado de Educação estará juntamente destes municípios, assim como nós já estamos num processo bastante próximo no regime de colaboração de todas as ações pedagógicas. É importante a gente ressaltar, porque a nossa preocupação maior é com esses estudantes e de todos os encaminhamentos que serão dados a partir daí. Ainda com relação ao fechamento de turmas, é importante dizer que nós, em 2019, nós tivemos 62 mil turmas. Até o momento que o plano de atendimento não está fechado, né? Ele está aberto ainda para essas análises, ajustes, que depois a equipe técnica também vai fazer qualquer ajuste necessário para atender as peculiaridades e as particularidades. Isso é um compromisso. O plano está aberto e, até agora, nós temos 64 mil turmas. Então, nós temos um aumento de 2 mil turmas, não uma diminuição. 62 mil, e a gente, para o plano de atendimento de 2020, são 64 mil turmas até o momento. Pode ser que tenha mais, porque ainda não foi fechado o plano de atendimento, ainda não teve nenhuma organização do que veio a 64 mil turmas. Então, isso é importante dizer. Não há, não há nenhuma intenção de fechamento. O que há é essa adequação das escolas em razão do seu espaço físico, que isso precisa, a gente precisa ter esse cuidado, e para que a gente possa também, que é uma preocupação, trazer os projetos, né, e as novas propostas, inclusive da educação integral, para essas escolas. Então, não há essa premissa. O que há é uma possibilidade, não é? O que há é uma adequação das escolas ao espaço físico que ela tem, cabendo, então, ao diretor fazer essa análise e os ajustes necessários de acordo com a sua comunidade escolar. Lembrando que o espaço físico que eu estou tratando aqui diz respeito à legislação, né, do número de estudantes por turma, e em respeito à metragem das salas de aula, também colocado na resolução do Conselho Estadual de Educação. Então, a partir desse estudo, a gente define a quantidade de vagas, se mostra qual é a quantidade de vagas que a escola tem e essa reorganização, cabendo a essa escola fazer os ajustes necessários para atender a sua comunidade escolar. Fechamentos de escolas. O que a gente, o que nós temos é escolas que estão muitas vezes sendo absorvidas, né? Então, tem a junção dessas escolas, em razão de uma demanda que às vezes não atende e com uma proximidade muito próxima de uma outra escola. Então, também nenhuma possibilidade de fazer com que esses estudantes se desloquem mais do que 1 quilômetro, por exemplo, entre uma escola e outra. Vamos dar continuidade à escuta da subsecretária e, na sequência, a gente vê os encaminhamentos necessários. Qual que é o dele? Posso continuar aqui? Outra questão importante, volto a dizer, o plano não está fechado. Qualquer consideração que for feita será analisada. Então, é importante ter isso bastante, com bastante clareza e transparência. Uma outra questão, não há qualquer possibilidade de professores que estão em estágio probatório, professores efetivos, serem desligados da rede. Isso não vai acontecer. Os professores serão realocados, caso seja necessário, os professores serão realocados em outras escolas. A questão
A questão dos designados. Para a gente entender a questão dos designados, deputada, nós temos que, primeiro, ter um fechamento, né, entender o plano de atendimento na sua concretude, porque não é possível, igual eu disse, nós estamos aumentando o número de vagas. Né? Não dá para a gente dizer que, se eu fecho aqui, eu não vou ter a possibilidade de ter outros profissionais em outros locais. Esse cuidado a gente ainda precisa ter. Não há um estudo ainda sobre esse impacto dos designados. Isso é um estudo que pode ser feito, que deve ser feito, mas a gente precisa ter, primeiro, uma clareza do plano de atendimento. Eu fecho e abro, pode ser que isso não interfira no número de designados. Isso é muito relativo. Eu estou com uma dúvida. Por exemplo, nas escolas em que teve fechamento, plano de atendimento zerado para 2020. E nesse caso? Porque, assim, nós estamos, Janine, com dois problemas que eu estou visualizando aqui. Primeiro, quando a escola está com plano de atendimento zerado, significa que ela não vai funcionar em 2020, e ela tem a demanda. Esse acho que é um ponto. O segundo ponto é... Assim, eu tô com alguns documentos trazidos por municípios que divergem da posição da secretaria. O prefeito não pediu. Nós temos municípios que o prefeito não pediu. Né? Qual? E que tem escolas que estão tendo a matrícula, a negativa de matrícula, escolas fechadas. E se a secretaria ou o prefeito se manifestou de que, olha, não foi uma demanda do município, é o governo que está apresentando, significa que o município não se preparou. Né? Então, assim, talvez você pudesse nos dizer como é que esse plano de atendimento foi pensado em diálogo com os municípios. Acho que a pergunta melhor seria essa, em vez de a gente entrar ponto a ponto, mas talvez seria essa a questão. A minha pergunta seria essa, porque todos os nossos processos foram solicitados. Então, eu não sei se tem algum... Todos os processos de municipalização, absorção ou início de terminalidade com absorção do município, todos eles foram feitos a partir de um pedido com ofício da Prefeitura enviada à Secretaria de Estado de Educação. Não há repasse de aluno para o município, da rede estadual para o município, sem que o prefeito tenha sido comunicado, ou tenha feito, mais do que comunicado, tenha feito o pedido para a Secretaria de Estado de Educação. Inclusive, há pedidos de municipalizações que não estão sendo realizados, mas que foram pedidos pelo prefeito. Tá bem, Bernardo. Eu estava tentando, então... ir por um outro caminho, de modo a tentar compreender qual é a dinâmica que o governo está utilizando. A gente já está fazendo meio dialogado, né? Mas, por exemplo, eu estou aqui com o ofício da Secretaria Municipal de Ubá, dizendo que ela não pediu nada para vocês, que a proposta é do governo e que, a partir do que o governo está apresentando, o município estará analisando. Nova era, que está aqui na mesa, já foi alvo de uma... já foi objeto de uma audiência pública, acho que você estava, inclusive. Nós temos a prefeitura, a Câmara Municipal, 10% da população urbana, toda mobilizada, 10% em abaixo-assinado, pela manutenção da escola e pela continuidade de matrículas. E se nós formos caso a caso, né? Vocês citaram três que o município quis: Ervalha, Aimorés e Ribeirão das Neves. E Ubá também. Então, percebe. Então, por isso que é importante o debate. E aí a gente está com situações de terminalidade, exatamente a palavra certa,
em municípios que estão dizendo às suas comunidades que não pediram. Eu estava... Inclusive, tem uma entrevista ou do prefeito ou da secretária... ou da secretária municipal de educação de Ipatinga, dizendo que tem... Rosângela, não interrompa, agora é com o Bernardo. Ipatinga, eu falo por Ipatinga. Não, deputada, devolve o microfone. O prefeito dizendo de que não tem condições de falar, de absorver a demanda. Então, assim, por isso que quando o caminho foi para responsabilizar primeiro dizer do diretor, que a responsabilidade é do diretor. Os diretores não estão conseguindo inserir tudo o que eles precisam inserir no sistema. Então, acho que esse é um ponto para ser respondido. Se é até o dia 11, como é que é feito caso o diretor não consiga inserir toda a sua demanda? Porque agora nós vamos sair daqui, eu acho que é para caminhar, para as questões práticas. Sim. Mas, então, nós precisamos orientar os diretores a colocar toda a sua demanda no sistema, porque eles não estão conseguindo fazer isso. Agora, nós estamos com um problema, no problema de fechamento de escola, que o município não se comprometeu em absorver essa demanda, a secretaria está dizendo que o município que pediu. Então, nós precisamos achar um caminho, porque tem muitas escolas mobilizadas com não só o fechamento, a terminalidade, a não entrada de matrículas. Né? Mas, antes disso, da gente conseguir encaminhar, vou passar a palavra para o deputado Dalm, que está aí, para que ele também possa falar. Muito obrigado, caríssima. Boa tarde a todos e a todas, saudando vocês que aqui se encontram. Quero cumprimentar Vossa Excelência, Presidente Beatriz, que com tanta dedicação vem cuidando dos destinos da educação aqui no Parlamento Mineiro. Quero saudar também a deputada Rosângela, também com tanta dedicação, deputado Betão, a nossa superintendente de Pouso Alegre, Crícia, a nossa subsecretária, Bernardo, todos aqueles que aqui se encontram. Eu quero também me compartilhar e solidarizar com todos vocês. Eu tenho também, na mesma esteira de pronunciamentos que foram feitos, na minha cidade natal, na minha terra onde nasci, o fechamento de uma escola de 75 anos, Escola Estadual Bueno Brandão. Eu quero, em primeiro lugar, me solidarizar com toda a população de Ouro Fino, da minha terra, ao prefeito municipal, vereadores, diretora de escola, funcionários, toda a comunidade, colegiado, sindicato que esteve lá, para manifestar que nós também não estamos concordando com essa decisão. Nós sabemos que a tudo temos que discutir, juridicidade, constitucionalidade, legalidade, mas tem uma coisa que nós não podemos deixar de discutir, é o princípio da razoabilidade. É isso que nós temos que entender. Cada caso é um caso, cada escola é um assunto para debater. Pelo que eu pude ver aqui, ouvir, tantos que vieram trazer as suas preocupações. Mas eu quero aproveitar, neste momento que a nossa secretaria, a nossa secretária aqui se encontra representada, para levar também, caro Bernardo, a nossa preocupação com a cidade de Ouro Fino. Gostaria muito que levasse, sim. Já fizemos aí vários pleitos ao governador Zema, nossa secretária, manifestando esta preocupação de um fechamento de um estabelecimento com 75 anos. Há 4 meses, tão logo tomei conhecimento que poderia ocorrer, eu solicitei, e ela prontamente nos atendeu, junto à secretária Júlia, uma audiência pública. Eu trouxe o colegiado, convidei também vereadores, que esteve a vereadora Rosângela representando a Câmara Municipal, que foi diretora de escola, o representante do prefeito, onde fomos tratar com ela essa preocupação, apresentar sugestões pelo princípio da razoabilidade. Apresentamos várias propostas,
mas pudemos sentir a inviabilidade pela questão técnica de nos atender. Então, eu quero, mais uma vez, fiz muita questão de estar aqui até agora, compartilhando com todos os depoimentos, para manifestar também, caro Bernardo, nossa secretária, a nossa insatisfação pelo fechamento de uma escola tão querida, que leva o nome de um governador de Estado, um senador da República, a única escola praticamente de inclusão, que tem inclusão. Hoje, sem dúvida alguma, essa decisão nos preocupa muito. Do outro lado, a nossa secretária manifesta também que essas questões não estão fechadas. Então, eu quero, sim, aproveitando a presença da secretária aqui, pedir a ela, fazer um apelo para que possa ser revisto todas as colocações que foram feitas, todos os pedidos que foram manifestados, todas as falas de diretores, de alunos, de pais, para que a secretaria possa, com certeza, reconsiderar, manifestar, acima de tudo, um bom desempenho da educação do município, de cada região. Então, caríssima secretária, leve a nossa secretária Júlia esse nosso apelo, para que possamos, com certeza, ter nova definição. Quantas e quantas escolas hoje fechando, os alunos migrando para outra, e eu quero louvar a iniciativa também da nossa superintendente Crícia, que desde o primeiro momento também buscou soluções para isto. Mas mesmo assim, com a audiência de hoje promovida pela Comissão de Educação, que tem a presidente Beatriz, eu fiz questão também de deixar a nossa preocupação, Bernardo. Leve a secretária, quero manifestar a todos vocês a minha escola de Ouro Fino. Uma escola praticamente 75 anos, com 120 anos de instalação, com os nossos alunos praticamente que vivem na zona urbana de Ouro Fino, na parte da igreja matriz, da parte do alto da cidade, como ele diz assim, para manifestar essa nossa preocupação. Fico contente, deputada Beatriz, dessa audiência marcada. Eu quero estar junto também, quero estar com vocês para buscar, com certeza, uma nova definição, porque tudo que pudermos ouvir, com certeza, merece o princípio de razoabilidade. É por isso que aqui estou, defendendo a minha terra, defendendo o meu povo, defendendo todos aqueles como vocês aqui vieram, a minha solidariedade. Obrigado e vamos aguardar o dia para isso. Presidente Dalmo, obrigada. Sempre gentil, presente aqui conosco, a importância da defesa da educação. E quando nós agendarmos a reunião à secretaria, queremos contar com a presença de Vossa Excelência. Nós estamos combinando aqui, na verdade, alguns encaminhamentos, né? Porque eles são necessários e fundamentais. Antes dos encaminhamentos, eu vou passar a palavra para a saudação da deputada Rosângela Reis. Aí, na sequência, a gente faz os encaminhamentos. Vou passar também, na sequência, para a coordenadora-geral do Sindiúti. E aí a gente tenta dar os encaminhamentos. Antes disso, a presidência prorroga os trabalhos por 30 minutos. Boa tarde a todos e a todas. Quero saudar a deputada Beatriz Cerqueira pela autoria do requerimento aqui, a qual deu origem a esta audiência pública. Saudar aqui os representantes da Secretaria de Educação do Estado, saudar os deputados e saudar a cada servidor público, educador, educadora, que estão aí batalhando pela luta da educação. Eu sou educadora também, desde quando me formei, desde quando estudei. Nós batalhamos aí com muita luta e eu fiquei aqui sentada e refletindo desde o início da minha fase da educação, pensando aí na situação do início que entrei pela luta por melhoria salarial, por melhoria de condições de trabalho e que ainda estamos fazendo isso ao longo do tempo. Eu estou no Vale do Aço, já com 4 mandatos como deputada estadual. Nós tivemos
lá na região, né, uma votação expressiva. E venho aqui me manifestar também junto a esta comissão, deputada Beatriz, porque nós temos situações no Vale do Aço a qual os pais, os professores chegam até ao nosso mandato, ao nosso gabinete, nos procurando, também pedindo o apoio para a intermediação junto ao governo do Estado. E no Vale do Aço, como eu disse, como eu estou majoritária no Vale do Aço, né, nós tivemos, secretária, situações lá mesmo de procura desses pais, ao qual não sabem onde os alunos vão estudar, em qual escola. Qual que é a primeira ação que eu tive de contato? Foi com a superintendente de educação. Falei com a superintendente de educação do Vale do Aço. A superintendência, ela funciona em Coronel Fabriciano. E, conversando com ela, ela falou assim: Rosângela, nós estamos, no momento, analisando o plano de atendimento. E, depois dessa análise do plano de atendimento, né, que é o momento, né, as escolas que estão, têm feito supermatrículas, porque nós temos, realmente, escolas muito cheias e outras escolas bem vazias, essas escolas elas vão passar pelo sistema para fazer a indicação dos alunos, o remanejamento desses alunos. Porque a secretaria fez a medição por sala de aula e, realmente, você conhece, como eu conheço mesmo, a escola estadual Márcio Cunha, a escola Toyota, né, outras escolas que o espaço físico não comporta esses alunos. Então, a secretária, ela me passou esta informação desse remanejamento desses alunos e essa diminuição. Houve uma matéria, sim, né, do prefeito da cidade, ao qual ele até colocou a dívida do Estado, né, que não foi repassada aos municípios e que realmente ele não conseguiria arcar com essa demanda, com esses alunos da secretaria indo para o município. Então, esta é uma preocupação também de todos os municípios, né, tenho certeza que é, pelas condições que não terão condições de arcar. E eu digo aqui, é importante que o Estado ele reveja a situação e possa, em algumas escolas, manter aquela parceria que sempre tem com os municípios, funcionando em um período o ensino estadual, em outro período o ensino municipal, né, que tem alguns casos em Coronel Fabriciano, como foi dito aqui, né, e que foi solicitado até mesmo pelo prefeito essa municipalização. Né. Então, nós temos aí situações da escola, que eu não me lembro o nome agora, mas que foi solicitado pelo prefeito de Coronel Fabriciano. Tá? E eu digo o seguinte, que é mais importante construir escolas, dar apoio às escolas, né, do que construir cadeias. Nós temos que realmente apoiar a educação, apoiar as escolas, né, e que nós temos que ter nessas estruturas esses profissionais, né, os professores, que não pode haver o desemprego, né, o desemprego também. Então, foi colocado aqui os casos, né, dos professores designados, né, que vão ser remanejados para as outras escolas. Então, o que, que eu quero aqui deixar aqui como o nosso apoio no Vale do Aço, para que nós, e deixo claro, eu sou contrária à municipalização. Isso eu tenho, eu quero aqui deixar que eu sou contrária à municipalização,
das escolas, né? Então, nós queremos é que realmente o governo faça um trabalho efetivo. Infelizmente, os governos que passaram não tiveram condições de fazer, né? Agora, nós estamos com o governo agora que tem interesse, que está em condições de realizar essas propostas e que eu vejo que é importante, sim, nós fazermos a análise do que está vindo, está propondo e que nós possamos fazer as nossas reivindicações. Porque fechar a escola também nós não podemos admitir. São esses os pontos que eu coloquei aqui, né, que esse entendimento entre os educadores, os servidores e a Secretaria de Estado, que haja esse entendimento e que possa ser pela melhoria da qualidade do ensino, pela tranquilidade dos professores de desempenhar um bom trabalho nas suas escolas, porque isso também eu sempre defendi, sempre apoiei, né, que essas escolas tenham estruturas físicas também, porque, né, queremos que o governo acerte os salários, né, esse é nosso sonho. E o Estado hoje, a situação do Estado realmente ela é crítica, mas nós temos que lutar pela melhoria da categoria, né, e pela melhoria da qualidade de ensino dos nossos alunos. Muito obrigada. Obrigada, deputada. Nós vamos passar agora para as considerações finais da Denise, que é a nossa coordenadora geral. Agradeço também, ficou aqui do início ao fim, fazendo toda a escuta de toda a nossa categoria e comunidade escolar. Aproveito, Denise, para desejar que na tarde de hoje, na reunião de negociação com o governo, seja uma reunião que, de fato, o governo faça a negociação, né, das questões que nos importam, piso, 13º, e uma agenda mais propositiva, né? Dizia que o professor, né, nós somos quase que tratados como inimigos, quase não, né, gente? Muitas vezes tratados como inimigos, né? Como se o problema da escola ou do sistema ou qualquer outra situação fôssemos nós, trabalhadores em educação. Então, muita força nesse processo de negociação. Então, te passo a palavra agora para suas considerações. Agradeço, deputada, companheira Beatriz, saudar a mesa, cumprimentando a nossa deputada, presidenta da comissão, e cumprimentando o professor Betão e os demais deputados aqui, os que já estiveram também. Antes de ouvir toda a discussão muito atentamente, queria passar às mãos da Comissão de Educação um abaixo-assinado do município de Leme do Prado contra a municipalização dos anos iniciais da Escola Estadual Professora Flora Brasileira Pires César, que é, né, chegou aqui às minhas mãos a manifestação, o abaixo-assinado. É uma escola do distrito de Leme do Prado que tem a ordem de municipalização das séries iniciais. Também vou dar voz aqui aos companheiros de Araxá, a Escola Estadual Luísa de Oliveira Faria, fechando todas as turmas de primeiro ano no maior bairro da cidade, e não tem escola municipal no entorno de 3 quilômetros da escola que está sendo fechada para absorver a demanda desses estudantes. E tem situações de fechamento também na APAC e na Escola Rural do Distrito de Itaipu. Todos os problemas que nós estamos dizendo aqui. As salas lá são pequenas, não comportam a quantidade de alunos que o sistema determina que a escola tenha. Eu queria dizer, para a representação da Secretaria de Educação, nós já nos conhecemos, né, Geniana, das mesas de negociação, e eu vou dizer aqui o que eu digo sempre nas reuniões com o governo. Não é possível a maneira como o governo estabelece as relações com a escola. As relações com a escola são estabelecidas sempre do cumpra-se, de cima para baixo, e as pessoas são surpreendidas pelas medidas adotadas na escola de um dia para o outro.
como aconteceu quando o governo encerrou a oferta do tempo integral e as pessoas ficaram sabendo pela imprensa. Dessa vez, as escolas ficaram sabendo pela tela do computador. E eu também queria dizer que esse dia de hoje precisa ser pedagógico para o governo. Hoje é um dia de paralisação e eu ouso dizer que é a maior paralisação que nós já fizemos no governo do Romeu Zema nesse ano, com adesão significativa de todas as regiões do Estado, paralisaram as suas atividades para dizer um recado para o governo. Primeiro, nós queremos na mesa de hoje, das 17 horas com a CEPLAG, o anúncio do pagamento integral do 13º salário da educação no ano de 2019. E nós queremos um plano do governo para implantar, para cumprir, implantar não, né? Para cumprir a Lei 21.710 e a Constituição do Estado no que diz respeito ao nosso piso. Mas, além disso tudo, o governo se encarregou de nos ajudar a mobilizar a nossa categoria quando lançou o plano de fechamento das escolas através do plano de desatendimento. É importante que as pessoas percebam e saibam que a disputa que nós estamos fazendo aqui é óbvio que é pelo nosso posto de trabalho, mas também é pelas comunidades, porque já tem luta. Não é que vai ter luta contra o plano de atendimento, já tem luta sendo feita. Inclusive, tem muitas organizações e subsedes que dividiram o grupo, que não veio todo mundo para Belo Horizonte porque está fazendo manifestação na sua região, no seu município, contra o processo de municipalização, contra o plano de fechamento das turmas e contra o fechamento de escolas. É fundamental que o governo, através do governador Romeu Zema, e aí, nesse caso, é a política de gestão da Secretaria de Educação também, através, né, da política de gestão, tenha sensibilidade para ouvir a demanda da população que elegeu o governo. É isso. Pois as pessoas estão dizendo, e aí é pedagógico, vou usar o padre Vidigal como exemplo, como já foi dito aqui. A cidade inteira é contra, 8 dos 9 vereadores são contra, os alunos são contra, a comunidade em volta da escola é contra. E estão dizendo isso aqui há meses e não há nenhuma modificação de comportamento da secretaria em relação a isso. É importante que os diretores de escola, porque nós queremos saber, o sistema está disponível para inserção de alterações. Nós queremos saber quais alterações serão aceitas, porque tem uma distância bem grande, nós já aprendemos isso em outros processos, em a escola solicitar e a secretaria fazer o processo de autorização e regularizar a situação. As pessoas não podem ser tratadas como se estivessem falando para as paredes. As comunidades, os profissionais, os pais dos alunos precisam ser escutados. E tem mais uma questão. O número de alunos, porque a justificativa para fechamento ou qualquer outra palavra que seja utilizada para corresponder a essa palavra, em muitas situações, é pelo número de alunos que tem nas salas de aula. Isso não está correto. Nós temos uma defesa histórica contra a superlotação de sala de aula. E o plano de desatendimento que o Zema está implantando é para superlotar as salas, porque tem uma meta da Secretaria de Educação de enxugar, enxugar e enxugar, otimizar, e eu estou usando os termos que a própria secretaria utiliza, otimizar recursos, otimizar a gestão da escola. E como é que se faz isso? Diminuindo o tamanho da escola, diminuindo o número de profissionais e entupindo as salas de aula. E, para terminar a minha fala, eu vou usar um outro exemplo. Em agosto, nós estivemos numa bonita luta com os profissionais e os estudantes da Escola Estadual Santos Dumont, aqui em Belo Horizonte. Acabei de receber no WhatsApp aqui que a escola sempre trabalhou com 45, 44 turmas por ano. A notícia que chegou lá serão 33. 10 turmas a menos naquela escola que a Comissão de Educação visitou, que viu a situação dos alunos, que tem que fotografar o quadro e lá na carteira. Quem tem telefone, né? Porque quem não tem fica sem copiar. Ou então tem que pegar do colega.
porque não enxerga o quadro, porque a sala é retangular e a sala não comporta o número de alunos de acordo com a medição realizada pela Secretaria de Educação e de acordo com a legislação tão apregoada e de acordo com o parecer do Conselho Estadual de Educação, que também devia estar aqui hoje para responder, para se responsabilizar sobre o caos que está sendo criado, usando como justificativa o parecer do Conselho. É isso. Então, é um exemplo. Eu estou citando alguns que são os que a gente tem aqui, mas a escuta das pessoas aqui hoje revelou é uma situação estrutural. Está acontecendo em todas as regiões do Estado e o governador e a Secretaria de Educação não podem virar as costas para a demanda que a população está apresentando aqui através da Assembleia Legislativa e também não vai poder amanhã na reunião com a Secretaria de Educação, porque hoje é com a CEPLAG, ouvir as demandas do sindicato, dizer para nós, nós ouvimos e vamos ver qual é a situação. Nós estamos apresentando uma demanda concreta. O plano de atendimento, da maneira como foi proposto, não atende aos anseios da população, nem da categoria, nem das comunidades escolares, e ele precisa ser alterado. Até vou aproveitar e me despedir, mas ainda não estou despedindo, porque quem faz o encerramento não sou eu, mas é a minha última fala, e primeira e última. Daqui nós temos um outro compromisso, porque nós viemos aqui para fazer luta o dia inteiro, porque a nossa categoria é assim. E fica aí um abraço de quem não pôde estar aqui hoje, mas atendeu ao chamado do sindicato e paralisou as atividades na rede estadual de Minas Gerais hoje. E se o governador ainda não aprendeu, e se ele ainda não sentiu o braço forte da educação quando nós somos atacados, vai começar a aprender a partir de hoje, na vigília na cidade administrativa, e com o tamanho dessa paralisação que nós tivemos a capacidade de fazer, apesar do corte do ponto, apesar de tudo que nós temos enfrentado nesse último período aqui no estado de Minas Gerais. Muito obrigada. Obrigada, Denise. Obrigada pela presença. Vamos agora ouvir as considerações do deputado estadual e vice-presidente da Comissão de Educação, professor Betão. Obrigado, Bia. Eu sou testemunha do que a Denise falou aqui. Nós fomos na escola lá em Venda Nova. Venda Nova, que as crianças estão praticamente encostando no quadro. Obrigada. Estão encostando no quadro. Que não consegue enxergar o quadro. Assim como nós tivemos que fazer uma luta lá perto de fora, num vilarejo de Lima Duarte, que estava sendo fechada a escola, uma escola estadual, de zona rural. Né? E os meninos as crianças teriam que andar não sei quantos quilômetros para poder estudar no município de Lima Duarte. Fica lá na região perto de Ibitipoca, né? Quem já conhece lá, São José dos Lopes. E acho que tem se tornado uma característica desse governo, em todas as audiências públicas que eu participo, que vai discutir alguma questão, algum problema relacionado, não só nessa comissão, às vezes em outras, é não ter respostas suficientes para o problema que é apresentado. Então, subsecretário, a senhora me desculpe, mas as respostas que foram dadas aqui não são suficientes. Aliás, cria mais confusão, né, para dentro dessa situação que está... Porque uma das respostas aqui da subsecretária é que os profissionais serão realocados. Né? Eu conheço essa história. Eu sei como é que a gente lida, né, como é que a gente tenta se inserir numa comunidade próxima à escola que a gente está trabalhando. Né? Quando você fecha a escola, isso dá um transtorno para o trabalhador gigantesco, né? Tem que se deslocar, ele vai ficar trabalhando num local absolutamente distante de onde ele está morando. E para quem é profissional da educação, que às vezes, dependendo das séries, né, que você tem uma janela, que você pode ir em casa, que você pode fazer outras coisas, né, torna a situação complicada. Então, assim, é um problema que todos... Nós estamos vivendo uma situação de ataques em todos os sentidos. Não é só os trabalhadores da educação, os trabalhadores hoje no Brasil. Né? Nós tivemos sendo aprovada aqui agora uma reforma da Previdência que não vai permitir um monte de gente se aposentar. Né? Aprofundamento da reforma trabalhista. O Bolsonaro apresentou ontem um pacote, a maldade, né, que prevê redução da carga horária e redução de salário do servidor público. Se essa moda pega, vai chegar rapidinho.
Né? Pega aquela... É, pega a hora... Você pode pegar o nosso... Ele pode pegar a nossa hora extra de trabalho extra e diminuir o salário. É um pacote de maldade que ele tá fazendo. Fora os ataques que nós estamos sofrendo nesse processo aqui do governo e, às vezes, até aqui dentro mesmo da Assembleia Legislativa. Um companheiro ali falou e é verdade. Aqui você tem proposta de acabar com a eleição nas escolas, deputado que fica falando que nós estamos erotizando crianças o tempo todo. É verdade ou não é, Bia? É impressionante isso. Diversos tipos de ataques que a gente tem rebatido, obviamente. Então, o que eu posso... Nós vamos estar acompanhando junto com a Bia essa discussão, estamos colocando nosso mandato completamente à disposição, né, da categoria, para a gente poder estar fazendo enfrentamento e tentar resolver esse problema o mais rápido possível. Me disponho a estar indo, né, dependendo do horário, se eu não estiver lá para Juiz de Fora, a gente tentar achar um horário para poder estar aí nessa audiência com a secretária. Obrigado, Bia. Obrigada, Betão. Nós vamos passar, então, para a subsecretária, Geniana. Geniana, enquanto a gente estava conversando aqui, as pessoas acompanhando a audiência, eu já recebi mensagem pelo Zap de diretora de escola, dizendo que foi orientada a fechar o plano de atendimento e já enviou ontem para a Secretaria de Estado. Então, eu queria que você aproveitasse e já informasse sobre isso, porque o que nós vamos fazer aqui agora, então, gente, é um processo de encaminhamento, né? Eu disse, ela vai, de novo, fazer a explicação do plano de atendimento até o dia 11. Nós vamos dar um encaminhamento sobre as escolas que estão fechadas. Eu vou dar 2 ou 3 encaminhamentos. Nós daremos sequência a essa discussão. Primeiro, o sindicato, que tem essa pauta com vocês. E, segundo, a comissão em agenda que nós pactuaremos com a Secretaria de Educação. O deputado Dalmo não está aqui, mas ao nos parabenizar, né, a Comissão de Educação pela iniciativa, o que nós estamos buscando fazer o tempo todo é não conversar depois que não é possível fazer mais nada. Então, a exemplo, por exemplo, da designação. Designação não tem ainda, né, nenhuma resolução, mas, antes mesmo de tudo, nós chamamos uma audiência pública aqui. Fizemos um processo intenso de escuta das pessoas e vamos ter uma próxima no dia 11, porque nós combinamos com a representação da secretaria que veio, que ela escutou que na próxima reunião, então, daria devolutiva. Nós estamos buscando nos antecipar, porque eu acho que esse é o papel da Comissão de Educação. Quando eu disse 23 requerimentos sobre municipalização ou fechamento de turmas, apreciados, votados e aprovados pela Comissão de Educação, significa que a comissão está há bastante tempo debatendo esse assunto. Então, não é uma coisa novidade, né? A gente está buscando fazer do cotidiano da Comissão de Educação o nosso cotidiano, da escola, da educação, dos nossos problemas, né? Então, eu vou te passar para os encaminhamentos finais. Aí eu já queria que você pudesse, por favor, encaminhasse essa questão aqui trazida, né, de quem já enviou, considerando que foi orientada, que tinha um prazo. A diretora está me dizendo que foi orientada e que tinha um prazo. Ah, mas quem é? Eu não vou ficar dando nome, porque lá na ponta, cada lugar tem as suas condições, né, e perde a condição de confiança quando as pessoas nos mandam as coisas e a gente sai divulgando, né? O que me importa é isso. Para quem já enviou o plano, qual é o encaminhamento também? Bem, então, vamos aos encaminhamentos. E aí a gente vai fazer os encaminhamentos, porque tem muita gente aqui, e eu agradeço muito a importância de todo mundo aqui, mas, se a gente não finalizar, prejudica a atividade central, que é lá na cidade administrativa. Então, assim, eu vou pedir desculpas, a gente não conseguiu, de fato, ouvir todos, mas nós tivemos uma grande dimensão dos problemas, foram quase 30 pessoas que falaram, né? E aí, aqueles que a gente não conseguiu fazer escuta... Eu vou depois pedir à nossa assessoria para fazer contato, para ver se há uma situação nova que não foi trazida aqui ou que nós não tenhamos, para que, eventualmente, quando nós nos reunirmos, a gente também possa dar retorno. Tá bem? Então, com você. Prometo que agora eu não te interrompo. Não, mas é só para... celular. Não é reafirmar. O prazo, né, do plano de atendimento, ele foi estendido,
né, justamente por essas, né, algumas dificuldades. Então, quem já enviou o plano, né, já encerrou no sistema, encaminhou, mas tem considerações ou adequações a serem feitas, podem contactar a SRE da sua jurisdição. Reafirmamos que o plano está aberto, então é possível, sim, fazer as adequações necessárias, seja de turma de entrada, seja de turmas intermediárias, desde que tenha, né, o espaço físico, as salas para alocar. É possível, ele está aberto até o dia 11. Após esse movimento, a SRE e, posteriormente, a Secretaria de Estado, com a sua equipe técnica, vai fazer uma análise e todas as, considerando o nosso estado, a sua diversidade, as suas peculiaridades, isso será respeitado. Nós temos o compromisso de atender a todos os nossos estudantes. Então, eu gostaria aqui, para finalizar, deputada Beatriz, dizer que podem fazer as adequações, está lá, podem fazer as adequações e, posteriormente, encaminhar para a análise final e a organização final de todo o processo. É importante a gente ter clareza, né? Nós, enquanto rede, nós devemos sempre ter um cuidado com essa evolução demográfica, a fim de atender da melhor forma o nosso público, em especial, né, aqui dizendo, os nossos estudantes. Esse trabalho ele é necessário e ele é importante para a gente sempre atender da melhor forma os nossos estudantes. Então, eu gostaria de encerrar tranquilizando as escolas e dizendo que é possível, sim, fazer essa adequação no plano que foi disponibilizado. O plano foi disponibilizado no momento inicial, com aquilo que estava prevendo o fluxo, e cabe, então, agora ao diretor fazer as suas adequações. Okay. Então, nós vamos aos encaminhamentos finais, então. Então, como encaminhamento da audiência pública da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que debateu plano de atendimento, fechamento de turmas, municipalização. Primeiro, nós vamos tornar o mais público possível. Agora é a hora de fazer áudio, né? Para o grupo de WhatsApp. Encaminhamentos, vou aguardar. Todo mundo pegar o celular. Encaminhamentos da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que debateu o plano de atendimento da Rede Estadual 2020, que contou com a presença da Secretaria de Estado da Educação. Os encaminhamentos são os seguintes. Primeiro, o diretor vai inserir no sistema, que está disponibilizado até a segunda-feira, a sua realidade, a demanda que ele tem. O diretor ou a diretora que já tenha feito isso e que tem demanda a alterar, vai procurar imediatamente a sua superintendência regional de ensino para fazê-lo, de modo que a demanda também chegue. Terceiro, as escolas que trouxeram a realidade de fechamento, eu já acertei previamente ali com a equipe da secretaria, eles vão levar a situação, as situações, e nos darão retorno quando da reunião da Comissão de Educação com a secretaria. Então, todas essas situações trazidas de fechamento de escolas, de questionamentos, a equipe da secretaria está se comprometendo a levar para fazer uma avaliação, nos trazendo um retorno quando nós tivermos reunião da Comissão de Educação com a Secretaria de Estado da com a Secretaria e a Comissão de Educação. Quarto, aí esse quarto encaminhamento não tem a ver ou não tem participação com a Secretaria de Educação. Continuem a mobilização. Conversem com as comunidades escolares. Elas têm o direito de querer discutir a sua condição de educação e a sua condição de atendimento. Mobilizem as suas comunidades. Permaneçam com as discussões nas suas comunidades para que as comunidades possam pressionar por aquilo que elas querem. Aí esse encaminhamento é da Comissão de Educação ou da presidenta da comissão. Da presidenta da comissão, porque eu não preciso votar, né? Meu encaminhamento. Mobilizem. Conversem com as comunidades. Vamos garantir todas as nossas escolas na excelência que elas precisam. Tá bem? Nós vamos, então, agradecer a Geniana,
que esteve conosco até agora, subsecretária de Desenvolvimento da Educação Básica, representando aqui a secretária Júlia. Agradeço, Bernardo, que é fundamental a subsecretária. Nenhuma agenda da educação será de fraternidade. A educação são pontos de tensões que nós precisamos compreendê-las e lidar com elas. Por isso que o Parlamento tem esse papel da interlocução política. Então, agradeço à subsecretária por ter vindo, que, sem ela, de fato, nós não teríamos condições de cumprir a finalidade da nossa audiência pública. Agradeço a sua presença, como assessor de relações institucionais da secretária. A sua presença, a sua escuta aqui conosco, ela é fundamental também. Agradeço a presença da Daniele, da Escola Estadual Reverendo Rafael Lenor, da nossa coordenadora geral do Sindiúti, da Judite, que está representando pais. E, na Judite, agradeço todos os pais, associações comunitárias que estiveram presentes conosco aqui nessa audiência pública. Agradeço à superintendente regional de ensino de Pouso Alegre, a Clícia, que esteve conosco até o final da nossa audiência pública, mas agradeço mais ainda a vocês que tornaram esse lugar o lugar que ele tem que ser, o lugar da população, o lugar do povo, com todo o debate feito aqui. Desejo boas atividades agora na cidade administrativa, um bom dia de luta, agradecendo os deputados e deputadas que estiveram aqui conosco durante a audiência, deputada Celise Laviola, deputada Rosângela Reis, deputado Betão, deputada Leninha, deputado Dalmo, que estiveram aqui conosco durante os trabalhos dessa importante audiência pública. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença do público presente, dos convidados, dos deputados estaduais, e convoca para a próxima reunião extraordinária, que será realizada nesta quinta-feira, dia 7, às 9h30 da manhã, com o objetivo de discutir a educação quilombola no estado de Minas Gerais. Boas atividades, vocês vão para a frente de luta lá e eu permaneço na frente de luta aqui. Tá bem?